Bom dia pessoal, vou ter piedade aí com a alma de vocês e começar a transmissão agora, dar um alívio na musiquinha. Bom, obrigado a todos pela participação. Essa é a transmissão da quarta rodada do Aberto de Ice Love Man. Vocês provavelmente já estão aí antenados sobre o que está acontecendo no torneio. Caruana e Wang Hao são os únicos líderes, começando então essa quarta rodada, são os únicos jogadores que têm é, 3 em 3 no momento. E eu estava vendo uma estatística curiosa da, dos enfrentamentos aí do Caruana contra o Wang Hao. É, eles se, se enfrentaram em oito ocasiões e o score está 6,5 a uh, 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 um e-mail para o Wang Hao tá? O Wang Hao tem um verdadeiro massacre O score dele contra o Caruana Essa é a chance do Caruana se vingar Então, já já eles vão começar é... Valeu Hoje vai... É, é, é... vai ser também uma longa transmissão A gente vai provavelmente até por volta de 4... Entre 4 e 5 horas Depende aí se tiver alguma partida Que a gente esteja acompanhando Tá, e bom... Então, temos várias partidas interessantes para acompanhar hoje, mas como sempre a gente vai focar principalmente em Caruana e Carlsen e a gente vai vendo aí as partidas que tiveram interessantes também dos outros jogadores, tá? Vamos ver se já começaram aqui, ainda não, estamos esperando aqui, deixa eu já botar o tabuleirinho agora, já estamos aguardando o início das partidas e... Lembrando que os tabuleiros, as câmeras, né, na verdade, dos tabuleiros, a gente começa a mostrar lá por volta da do, meia hora aí no início da, da partida. Eu começo a mostrar a câmera com os tabuleiros, tá? É uma exigência. Então vamos lá, pessoal. Domingão de muito xadrez aqui na nossa transmissão. Vamos começar as partidas. Kovalev. Como o Caruana ainda não fez seu primeiro lance, o Kovalev acabou de jogar E4 contra o Magnus. Kovalev, para quem não sabe, é um jogador da Bielorrússia. E é um jogador jovem, tá? Ele... É, na verdade, eu nunca tinha ouvido falar nele até a Olimpíada de 2016, acho. Quando eu ouvi jogar pela primeira vez. Mas um jogador muito perigoso. Ele... Recentemente jogou muito bem o torneio de Dortmund. Ficou ali pelas cabeças. Nem me lembro se ele não, não ganhou o torneio. Mas ele teve sempre ali na briga. Então um jogador bastante perigoso. E a promessa de uma partida bem divertida. Porque ele é super agressivo. Ele joga E4 é de brancas. E ele joga ainda do Rei de pretas. Para vocês terem um nível. Verem o um nível da agressividade dele. Para insanidade. Certo? a Tabela de pontos do torneio. Estamos perguntando aqui. Não sei. Aqui na... na... A gente... Não tem, a gente só tem os emparelhamentos aqui, tá? Mas beleza. Bom, vamos lá. As partidas. Opa! Opa, opa! Carlsen jogou D6 no segundo lance. a primeira surpresa do dia. Porque o Carlsen tem jogado a Svechnikov. para jogar a Svechnikov, ele tem que jogar o cavalo C6 ou E6 nesse lance. E jogou D6 aqui, né? Então, surprise! Porque. Eu acho que. A experiência que ele teve na segunda rodada fez com que ele num, num torneio aberto, ele precisando ganhar. A Esvex não é uma abertura muito. uma defesa muito recomendada, porque o branco pode secar e empatar, né? Mas faz tempo que eu não vejo o Nydolf, o, o Carlsen, jogando D6. Talvez seja uma Nydolph que ele vai jogar, né? Então, ele começou a jogar siciliana mais frequentemente faz pouco tempo. Então, interessante. Vamos ver, Caru. Caru, Caruana, é 4, é 5, lf 3. Eu acho que o Hao manda Petrofe, viu? É bem possível que role uma Petrof aqui nessa partida, tá? Vamos ficar aqui circulando entre essas duas no início, tá? E depois, quando estabilizar, a gente vai para alguma outra por aí. Caruana tá jogando muito xadrez. Essa é a verdade. Ele tá no. A partida dele de ontem, depois eu olhei no computador, tá? Não sei se alguém teve... Tempo ou vontade de fazer isso. Por isso que é legal a gente fazer essa transmissão se concentrando em algumas partidas específicas, tá? E analisando um pouco mais a fundo. Depois você vai ver no computador, você já sabe mais ou menos as posições interessantes. E aí eu pude ver que muitas das coisas que a gente viu na, durante a transmissão foram corroboradas pelo computador. Várias ideias que eu dei durante a transmissão e os participantes também. Então, a partida do Caruana, por exemplo, teve vários erros. Ele tinha remate antes. O que é normal numa posição super complicada, né? Então, é... é legal isso. Por isso que eu gosto de aprofundar. Em vez de ficar o tempo todo vendo alguma partida nova, a gente concentra, faz as análises. E aí, quando tiver uma partida interessante, vocês me avisam, a gente vai e sempre tenta analisar alguma coisa, né? Não, é. É o Kovalev e não Kovalyov também muito forte, mas o Kovalyov não está nesse torneio aqui. Continua pensando curiosamente bem cedo aqui os dois. Estamos ainda o Kovalev claramente foi pego de surpresa aqui, né? Na abertura. Então. É, o lance Torre G3, Will. Foi, o lance, foi um erro na partida do Caruana. Claramente, né? O computador dá vantagem pras brancas antes daquilo. Tá? Então. Tá, pro pessoal que pede outras partidas. Nesse primeiro momento eu vou me concentrar na abertura dessas duas aí, tá? E... Porque eles vão jogar muito rápido, provavelmente, em algum momento, né? Aí quando der uma estabilizada. Opa, mandou um bispo B5 aqui. O Kovalev não quis encarar, não quis ver o que, que ia rolar na. Provavelmente Nidof. Agora eu não faço ideia realmente o que, que o Carlzinha ia jogar. Mas eu acho que o Mana... Ele já jogou dragão também, né? Vocês lembram dessa fase dele na Dragão? Ele também era um, um jogador de dragão. Ah, essa linha do Bispo B5 é osso duro de Rui, viu? É uma linha realmente. Que. Para as pretas conseguirem qualquer coisa é um pesadelo, não é uma coisa, não é uma coisa fácil não, viu? Já muitas vezes tive que enfrentar esse sistema de pretas e é... realmente não é fácil. Então pessoal, enquanto a gente tá nas aberturas aqui, a gente vai conversando sobre coisas mais genéricas. Eu chamo a atenção de vocês para uma coisa interessante. Quando você está é, analisando partidas ou voltando a calcular depois de um tempo que você não estudou tanto, esse tipo de coisa. Vocês vão ver, durante a transmissão isso vai acontecer também, tá? No meu caso, é, a gente fica aqui 4, 5 horas todos os dias fazendo a transmissão e eu vou tentando analisar, etc. Né? Vocês vão ver que no começo, nas primeiras transmissões, depois vocês podem ver, eu vou estar tá bem mais enferrujado nas variantes, etc., mais difícil... Com o passar do tempo, vai ficando. Eu vou conseguindo acertar mais os lances que ele joga, as variantes. Isso é a mesma coisa que acontece, e eu falo para os meus alunos, por que, que é tão importante você treinar cálculo e tática antes de um torneio, fazer isso constantemente? Justamente porque você vai botando a mente em forma, né? Quando você vê, você já está calculando muito mais rápido. O Giovanni me falou da experiência dele, Giovanni Vescovi, grande mestre brasileiro, me falou da experiência dele de treinar com o Anand, ele foi analista do Anand um tempo, que quando ele chegava lá, ele, entre aspas, passava vergonha assim, o pessoal tava calculando muito mais rápido que ele já, e o Anand disparando variantes, ele tava lendo, mas disse que depois de uma semana treinando, parece que a mente dele começava a voar, pelo menos os padrões... Dele comparado com a Nandi, né? Ele já conseguia ver muito mais coisa, etc. Mesma coisa no xadrez. Agora imagine você fazendo isso constantemente durante um ano inteiro, tá? É assim que você realmente chega no nível muito alto no xadrez. Pois é, o Homem Martelo tá meio. Nos abandonou aí, né, Nathan? Também tô com saudade dele. Dava uma animada aqui na nossa transmissão, né? Mas. Amanhã ele volta, fica tranquilo que ele volte com energia, né? Final de semana aí tomando cachaça enchendo o bucho, vai ver a energia dele. Ah, o Calci então jogou aqui, ó. O um lance curioso, o Kovala o covala jogou aqui c4. E normalmente nessas, nessa abertura aqui a gente vai para uma posição de Marocci, né? Vou botar aqui uma, não na verdade uma ordem de lance mais precisa. Cavalo F6, por exemplo, Cavalo C3, G6. Uma ordem de lances normal aqui seria essa, né? Pá, pá. Certo? E nós temos então, essa é uma sequência normal aqui. E nós temos uma posição Red Hog, ou Porco Espinho, Maroxi, como queira, caracterizada por essa formação de peões. E é muito difícil para as pretas quebrarem essa formação. Então o em jogou E5, que é um lance pouco jogado nessa posição, tá? Se eu não estiver muito errado porque ele teoricamente viola umas regras do xadrez ao você colocar os seus peões na mesma cor do bispo, tá mas cara, essas regras elas são boas para no pro início assim do seu aprendizado, mas à medida que você vai ficando cada vez mais forte, você vai vendo muitas exceções para essas regras. né então o Carlsen faz isso para evitar o D4 e a gente vai ter um outro caráter de jogo, ele vai botar provavelmente o cavalo em c6, g6, bispo g7, o cavalo em a7 e vai tentar disparar um f5. E a gente vai ter uma batalha então mais estratégica. E é isso que nos aguarda nessa partida. Né? Ah, vamos dar uma olhada no Caru, né? que parece que já avançou bastante. Vamos dar uma olhada aqui. Opa, realmente, Petroff mesmo. Petrofinha. Vamos ver se eu sei alguma coisa dessa teoria da época que eu bati um peão rei. Estudei muito essa petrofina na época que eu jogava peão rei. Que era muito tempo. Realmente eu não me lembro da teoria dessa posição. Daqui a pouco eu vou pegar meu o meu celular aqui pra gente ver. Na verdade eu vou pegar já, tá? Pera aí. Eu tava carregando aqui. Deixa eu pegar meu celular. Vamos dar uma olhada nessa teoria aqui. É... Vamos ver então. O que, que tá rolando? Muitos fãs do Coroba aqui. Tá, daqui a pouco eu dou uma passada no Coroba também. Coroba é um jogador que eu, eu curto também. Equipa. D4, D5. Bispo D3, bispo D6. Rock, Rock, C4, C6. Torre e 1. Bispo F5. Bastante teoria aqui, né? Aí, dama B3, jogada no lance 10. Muita teoria. Eu tenho aqui no meu no meu tablet, no meu celular, é, 40 e poucas partidas ainda nessa posição. Depois de dama B3, dama D7, tá? Então, ainda bastante teoria. Eu vou acompanhar bem a teoria dessa posição, que é uma teoria mais concreta. A do Carlsen vai ser mais... Uma coisa mais estratégica. Cavalo C3, mandou, é o lance principal aqui. 33 games, tá? Pessoal, a câmera não dá para mostrar agora, tá? A câmera, ela. A gente precisa dar um delay, esperar uns 30 minutos para começar a mostrar, tá? Então daqui a pouco eu mostro. Fiquem tranquilos. Em algum momento vai rolar aí, mas eu tenho que dar uns 30 minutos para começar a mostrar. Tudo isso teórico ainda, tá? Agora tem dois lances aqui no meu, no meu aplicativo. Beta C3 ou dama toma b7. Certo? Então são dois lances interessantes aqui para as brancas. Dama toma b7, como que seria isso? Já já eu mostro outras, já já eu volto pro calço e tento mostrar o Coroba pedidos aí também, tá? Só ver aqui o que que poderia rolar depois de dama toma b7 aqui. Qual seria a ideia? O que, que joga as pretas aqui, pessoal? Me dá um. Vocês que calculam mais rápido aí, estão mais em forma. Eu já estou velhinho. Dama D7, eu acho, né? Deve ser isso. Toma tá D7 aqui, alguém? Alguém me diz? Eu acho que seria esse o lance, muito provavelmente, né? Porque aí se Dama tomar 8, cavalo Arnaldo 6. Bom, teria até uma opção aqui, mas. Na verdade, se Dama tomar oito, eu poderia até jogar para tentar copar sua Dama aqui, né? Eu teria cavalo Arnaldo 6. Seria uma opção. E cavalo é 4 também, tá? Vou voltar aqui para a partida. Pessoal, aí que eu vou ter que entregar a chave do carro pra patroa aqui. Um segundinho. <laughs> Problemas aqui estratégicos. Me deem um segundinho e eu já tô de volta, tá? Vou só entregar a chave do carro para patrão aqui. Acho que eu, na verdade eu não vou nem não vou nem fechar a câmera. Esperem aqui um segundinho, pera aí. Isso aqui é xadrez ao vivo, tá, pessoal? Isso aqui é xadrez ao vivo. Ah, ele jogou o Dama Toma B7, o caro. Essa tá interessante, hein? Então, Dama Toma B7. Também não, não preciso, eu acho que eu vou é, é, aliviar vocês de toda coisa que eu tiver que. né? Alguma emergência resolver aqui botar a musiquinha, né? Sai, deixa aqui minha câmera. Vocês. Melhor que vocês veem os livros que eu tenho aqui atrás, né? Então o Dama toma B7. Eu imagino Dama D7 agora. Essa partida tá bem interessante, realmente. Vamos ver a teoria aqui. Dama toma B7. Dama D7 em sete partidas. Cavalo é 4 foi jogado numa outra. Então, só pra explicar aqui. É... Eu não sei se eu. Se seria ruim eu falar o nome do aplicativo aqui, já que eu tô, eu uso, eu, eu tô contratado pelo Chess.com, mas eu uso normalmente o, o, o ChessBase Online é um aplicativo que tem aqui. Eu, talvez o, o Chess.com tenha também, eu não sei não tenho certeza se no, no aplicativo deles tem. Eu já estou mais acostumado com esse, tomara que não me demitam se por acaso né, for concorrente, mas eu acho que não, acho que eu tô de boa. É... Então. Eu tinha pensado, só para explicar a ideia aqui, dama d7 e... A ideia é assim, se dama tomar 8, você vai copar a dama, né? Por exemplo, com o cavalo a6 aqui. Certo? Então, o branco talvez, dama d7, troque. e Jogue b, toma c3 e o preto joga b, toma c4. E eu não sei muito bem o que acontece nessa posição. Apesar de que esse peão de c4 é um pouco... Tá um pouco debilitado, né? Teria que ver o que que rola aqui. Acho que tem outras coisas que eu precisaria entender aqui, na verdade. Não me caguetem, hein? Por favor. Sejam... Meus camaradas. Isso. Então, dama d7... É o lance mais aguardado aqui. Dama toma d7, cavalo toma d7, b toma c3. Agora, eu notei que teve uma partida que foi jogado aqui o cavalo é 4 nessa posição deixa eu só ver mas eu acho que não é uma boa não hein não é verdade esse lance parece meio Hã? a ideia não a ideia seria não é, é... bom a ideia seria uma tomar A8, Dama D7, tentar copar a Dama desse jeito, mas. Não me parece uma boa, porque eu tenho C5, ou agora ou depois, né? Não não, não curto esse lance, não. Então não não parece algo ainda muito bom. Jogo da Dama D7 mesmo. A transmissão dos jogadores vou esperar uns 30 minutos para jogar. É uma questão aí. É, eles estão esperando isso, é uma, uma questão com, a, com o site da feed, eu não entendi muito bem, mas a nossa instrução é não mostrar nos primeiros, nos primeiros minutos, tá? Depois eu mostro aqui. Tomara que funcione tudo bem. Tá bom, estamos indo para o que a gente tinha mesmo aguardado que é dama uma D7, troca e beta uma C3. Certo. E agora B toma C3 E D toma C4 Ah, tem C5 aqui também hein? Intermediário, não tem não? Mas aí Bispo toma C... C5 C5 poderia ser analisado aqui, mas... Não Ah, jogou Jogou C5 Toma D7 Cavalo toma D7 ah, C5, e tudo teórico ainda, na verdade. E agora, Bispo toma H2. Tudo teórico ainda. Eles sabem muito a teoria, realmente. A, a teoria, eu vou mostrar para vocês a teoria, tá? Cavalo toma H2, Cavalo é 4. E aqui nós temos cinco é, seis partidas na minha base. Deixa eu ver quem de forte jogou: Grishuk contra Safarli. Bom, olha o nível dos jogadores que jogaram nessa posição, tá? Grishuk Safarl Anand Fedoseev, Vachela Grave Caruana, próprio Caruana já jogou isso de pretas Najepopov, aí uns um, um, outros aqui de 2,500 e Slider Ivanchuk. Tá razoável o nível das pessoas que interpretaram essa posição aqui. É, Bispo toma H2, Cavalo toma H2, Cavalo é 4. Vamos ver aqui em, em qual momento vai rolar a novidade. Agora eu já me perdi aqui no meu aplicativo, na verdade. Tá? Mas temos só partidas de altíssimo gabarito nessa posição. Então, interessante. Eu vou voltar um pouco aqui para o A gente vê o que está acontecendo. Então, nada demais. Ah, ainda que me surpreendeu, o Carlsen botou o Bispo em E7 aqui. E não jogou com G6 e Bispo G7, que era o que eu esperava, na verdade, né? É, o eu não tem nenhuma partida dessas que teve a dama pelas duas torres, tá? Justo diz que prefere outro. Fala pra, pra galera aí qual que você curte. O Natan tá perguntando o melhor livro que eu já li na vida. Ótima pergunta. Ah, são vários. Eu tenho um, um, um artigo no meu site. Com os 10 melhor, melhores, melhores livros de xadrez já escritos. Se você botar no Google... Os 10 melhores livros de xadrez, eu estou bem posicionado no Google, tá? Então é bem possível que o meu o meu artigo seja o primeiro a aparecer aí. E eu tenho um outro artigo, que são os 20 livros que me tornaram grande mestre. E aí eu falo mais sobre os 20 livros que tiveram um impacto mais pessoal, não que eu considere esses livros os melhores, tá? São dois artigos aí interessantes. Depois, se alguém tiver aí... Ah, eu uso o Follow Chess também, Justi. Mas o Follow Chess tem a teoria da, das, part... da, da, das variantes. Eu uso o Follow Chess pra seguir, às vezes, algumas partidas, mas não. Não pra ver teoria, esse tipo de coisa, né? Não sabia que tinha, não sei se tem também. Então, aqui eu fui um pouco surpreendido. Eu esperava G6 bispo G7. Do Calsen, né? É, deixa o. o... O bispo preso, mas. Quem que perguntou aqui? Will, né? Deixa o bispo preso, mas eu consigo jogar com F5. Essa seria a ideia. Óbvio que se o Carlson não jogou, significa que não é uma, uma coisa assim simples. O bispo em E7, ele pode também em algum momento tentar ativar via bispo D8, bispo A5, não sei. Isso me parecia mais normal. É. Esse desenvolvimento, entendeu? Mas realmente não sei. O Carlson talvez... Ele esteja pensando num des desenvolvimento ou não. Realmente seria criativo. Mas com bispo D8, cavalo E7 e tirar esse bispo para cá, por exemplo. tá Não digo que seja certeza isso. Mas esse seria um desenvolvimento interessante, eventualmente. Para não ficar com bispo muito passivo. E também, se você fizer cavalo F6, eu posso ter a chance de jogar bispo G5, talvez... Então, esse desenvolvimento seria possivelmente interessante, né? Tá? Jogou a 3 aqui. Melhor livro que eu já li sem ser sobre xadrez. Eu vou te dar dois candidatos, provavelmente. Um é 100 Anos de Solidão. E um outro é um livro mais recente, chama... o título dele é 2666, de um escritor chamado Roberto Bolânio. Acho que esse também está na minha lista aí de melhores livros da minha vida, provavelmente. Bons momentos lendo né, esse livro. E 100 Anos de Solidão tem uma história especial, porque foi um livro que eu li antes do Mundial de 2000, a Copa... a que eu joguei na... em Nova Delhi. Então eu levei esse livro, é legal. Eu fui lendo o livro durante a viagem, né? No avião um livro, né? Muito, bem grosso. E aí, durante o torneio, eu tive insônia durante o torneio lá. E, e, então eu não conseguia dormir. Eu dormia durante o dia e ficava acordado durante a noite. Ficava lá meio entediado, porque eu tava dividindo o quarto com o Milos, não podia ligar a luz, ligar a TV. E aí eu, eu ia pro banheiro e ficava lendo 100 anos de solidão lá. Ficava lá na banheira, lendo 100 anos de solidão. E fiquei fiz isso e li o livro. E joguei o melhor torneio da minha vida. Então ele virou um livro especial para mim. Bom, A3 do, do, do Kovalev. para jogar com B4 em algum momento. Talvez de olho também. Tentar fazer isso antes de Bispo D8, Bispo A5. Ainda que eu consideraria Bispo D8 de pretas aqui. Pra. pra é. Evitar isso aí. Hum. Ah, boa, Ronaldo. Você tem bom gosto. Eu li Detetives Selvagens. Na verdade, Detetives Selvagens eu li antes de ler o 2666. Foi o primeiro livro que eu li do Bolânio. E é um livraço também. Não sei se você já leu o 2666. Aí depois eu li o 2666, que eu achei melhor ainda, tá? É um animal esse cara aí. Esse é um gênio absurdo, né? Enfim. Aí dicas para quem gosta de literatura também. Certo. Então, eu disse a três interessante, é que se o Carlsen tenta esse plano de bispo D8 que eu estava falando, só para dar uma ideia, tá? As brancas em uma posição como essa, elas podem considerar seriamente um lance como B4, sacrificando um peão, tá? Tipo, C toma B4, A toma B4, Cavalo toma B4 e agora bispo A3. Tá? Com uma compensação interessante. Eu não sei aí. Mas eu estaria bem feliz jogando de brancas nessa posição. o pessoal joga até gambito benko aqui é bem melhor, né? Mas então não sei realmente se o Calcio vai. Acho que o Calcio vai jogar com o cavalo F6 mesmo. Eu disse, o bispo E7 é um lance difícil para mim. eu não, Eu teria muita dificuldade em fazer esse lance. Eu jogaria com G6 mesmo, tá? Então, eu tô curioso pra ver como que o Calsen vai desenrolar e vai desenvolver as peças nesse... É... Porque, como eu disse, o desenvolvimento com o cavalo em F6, primeiro, não, não me convence tanto ainda. E vamos aqui, Caruana Bom, pra quem perguntou aí no chat Eu, como muitos enxadristas brasileiros ou a maioria dos grandes mestres, pelo menos Fui ensinado em casa Meu pai jogava xadrez Meu pai começou a jogar no Matt Fischer Spassky, né? Ele foi picado aí pelo mus... pela, pela febre do Matt Fischer Spassky Aí ele me ensinou Eu jogava com os meus irmãos Meu, meu irmão mais velho Jogava na escola também e aí foi assim que eu comecei a jogar xadrez, basicamente. Vamos dar uma olhada aqui nas outras partidas tops, tá? Rapidinho. Alexeyenko contra Grishuk. Temos uma italianinha rolando. Já vou pegando aqui. Só uma rápida passada no que tá rolando aqui. Ganguly e o Yangui. Caramba, uma abertura bem estranha, né? Uma inglesa. Saiu de uma inglesa aqui essa inglesa tá bem na moda também é uma linha muito interessante para as pretas como eu disse para mim a in inglesa é a abertura do futuro eu falei isso ontem na transmissão eu continuo achando uma estrutura bem esquisita eu gosto das pretas aqui em princípio kariakin denchenko opa kariakin denchenko a gente tem uma siciliana uma siciliana clássica ou quatro cavalos nessa linha com o Roque Bispo D7 também, uma linha da Siciliana que é interessante para quem não quer tanta teoria assim como mas é uma linha duvidosa porque essas posições para mim o preto sempre sofre, mas temos aqui o Denchenko jogando isso contra o Cariaquinha ele passou, fez esse plano passando a dama para H5, vou pegar mais uma partida só nessa primeira rodadinha Aronian Sevian um armeno contra um com é, Uma pessoa com ascendência armena, então eles estão jogando aqui uma semislava e variante principal. Aí, uma, da, da, uma das variantes principais da semislava. Aí, ah, o Caruana, o Aronian sacrificou um peão. Tudo isso é teórico também. tá é uma, Essa aqui é uma partida com bastante interesse teórico. Pra quem joga essa linha, em algum momento então nós vamos revisitar aí essa partida do Korobov, ainda não apareceu aqui para mim, tá pro fã do Korobov que tinha pedido a partida dele. Na próxima rodada eu vejo seu encontro que eu vou ter que dar um comando aqui para aparecerem as partidas para mim. Vamos voltar para Caru, enquanto isso, que é a mesa 1, mesa 1 sempre prioridade, né? Beleza. Então vamos ver aqui o que é que o Carlsen jogou mesmo. Alguém falou que o Calsen jogou? Ah, jogou o bispo D8, hein? Jogou meu plano. E aí eu tinha sugerido cavalo, eu tinha sugerido na verdade B4, é, sim, uma ideia, né, jogar B4 aqui para tentar sacrificar o peão antes que esse bispo possa vir para A5, né? Não sei se é isso tudo também. Shankland estão falando aqui também, é, é Uma partida interessante, com certeza, para quem deu a ideia para mim o Carlson não pode jogar essas linhas de muita teoria contra os jogadores de, claramente mais fracos que ele porque senão ele entra nesse risco de cair numa linha super teórica né e aí perder a e, né? diminuir a vantagem dele obviamente isso dentro de uma outra realidade por favor não achem que eu estou me comparando com esse cidadão extraterrestre tá eu estou dizendo numa outra realidade isso acontece quando um grande mestre aqui no Brasil joga um torneio aberto ele vai jogar contra um jogador de 2.200, por exemplo, e aí eu tô de pretas e o camarada joga, sei lá, é quatro, né? Eu também tenho que tomar cuidado para não entrar numa linha que, por exemplo, uma siciliana super forçada que ele tem uma variante de empate. A gente constantemente tenta ver que variantes que você vai ter jogo para tentar ganhar, né? Então, numa outra realidade acontece parecido, né? Também. Uh... Uma, é um problema sempre que você tem mais rate. Mais Meu rate atualmente 2, salvo engano, 2.606. Eu acho que é por aí. Deixa eu ver se as câmeras já estão funcionando, tá, pessoal? Vamos ver se eu já consigo mostrar aqui uma. Vamos, vamos ver o tabuleiro 1 aqui. Não garanto que vá rolar. Talvez fique, por enquanto, um pouco sem nada aqui, mas vamos ver se vai aparecer. Ontem a gente teve um problema na hora que eu mostrei minha câmera, né? Que ficou. Ih, tá desconfigurado aqui, parece. Ih. Parece que as câmeras estão desconfiguradas aqui, tá? Vamos ver se estão todas assim. É, as câmeras estão estranhas hoje, hein? Vamos ver se eles arrumam. Tá? As câmeras estão meio esquisitas, como vocês estão vendo. Vou ver se eles arrumam lá. Vou ver lá no, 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 no chat. Se eles arrumam. Provavelmente ainda não tá na hora de mostrar a câmera, tá? Eles estão arrumando isso, provavelmente. Ok? Então eu vou voltar aqui. Não, não vou mexer por enquanto não, fica tranquilo é, é, Ontem foi a mesma coisa no, no começo da transmissão Eles estavam assim, né Aí depois é, arrumaram Então, provavelmente é uma, uma Uma configuração deles lá Não vou mexer nisso por enquanto não Bom, temos aqui então Carlsen, Caruana também Tá parado nessa posição Bispo F4, Torre de F é né? 8 Deixa eu ver de novo A teoria aqui, vai é 4, é 5, cavalo. Espera lá. Deixa eu reiniciar meu aplicativo aqui. Daqui a pouco eu tento ver se a câmera já ajustou. Eu não vou mexer nisso porque eu não sou louco. Então. Aqui. rock, rock. C4, C6, Torre E1, Bispo F5. Dá uma B3, dama D7. Cavalo C3. Tá. Uma D7, troca, troca. C5, Bispo H2. Cavalo H2, Cavalo E4. Bom, então depois de Cavalo E4, cinco, seis partidas. Bispo F4, três partidas. Vamos ver. Quem são aqui? E aí, Torre de F é 8, né? Anand Fedoseyev Bispo F4, Torre de F c8. Tinham jogado o Fedoseyev e não Torre de F é 8. Uh... Popov, Bispo F4, Torre de F é 8. Vamos ver se é a única. E Bispo F4, Torre de F é 8. Então, tem uma partida aqui. Uh... Svidler Ivanchuk seguiu nessa posição F3. Aí. Cavalo de. f6, cavalo f1, cavalo f8, etc. Terminou empate essa partida, então, tá? Jogaram mais lances aí. Slider Ivanchuk. E. Naja Popov. Vamos ver se foi f3 também. Naja jogou cavalo g4. Naja era um jogador que tá aí no torneio também, jogador bem criativo. Essa foi mais divertida. G5, para h 2 e rei g7. E jogar essa, essa loucura, F3, cavalo F6 e jogaram isso aqui, tá? Então, essa é a teoria formal nessa posição. Ah, o Caruana jogou F3, que realmente é o um lance mais normal e foi jogado então na partida Svidler e Ivanchuk, cavalo F6, cavalo F1, Jogou o Isilha. Vamos ver aqui. Um finalzinho aí, né? As brancas com o Bispo, né? Não, mas tem bastante... Tem bastante chance de lutar. Boa partida, Will. Essas partidas todas terminaram em empate. Curiosamente, mas... É, terminaram todos em empate, mas. Eu gosto mais das brancas aqui. Não sei vocês, o que vocês acham na partida do Caru? Eu prefiro a posição das brancas, com o Bispo, né? Assim. É, seria a minha impressão, mas como eu disse, todas as partidas terminaram em empate. A gente teve uma sugestão aqui que eu gostei: de fazer um bolão das três primeiras. Querem fazer um bolão aqui? Bora lá, bora fazer nosso bolão. O bolão do Chess.com, eu, eu gosto dessas ideias aqui que criam alguma confusão, né? E potencial polêmica. Normalmente eu gosto disso. Então vamos lá. É, cinco primeiras partidas, tá? Um bolão de cinco primeiras, primeiras partidas. Caruana Wang Hao, Caruana. Kovalev Calsen, Kalsen. Alexey Grishuk, empate. Ganguly, Yu Yuyangui, yu Kariakim, Denchenko. Só dá uma olhadinha na partida. Kariakim. Tá? Esses são os meus palpites pra rodada de hoje. Certo? Alguém pode clipar aí pra ver se eu sou bom de palpite ou não, tá? É, ontem eu ameacei uma... Dá uma, uma conta vitalícia no meu site, se tivesse um resultado. Tá, tá bom, pessoal. Pronto. E em algum momento eu vou também... Posso ameaçar uma conta vitalícia no site quando eu tiver muito certe muita certeza de um resultado aqui. Eu só não sei como fazer o sorteio depois, né? Se alguém... Não sei. Se alguém souber como que faz sorteio... Aí não sei se os moderadores sabem se é possível... Ah, eu vou lá escolher zebra em bolão? <laughs> eu não sou bobo. Eu não sou aqueles que querem surpreender o mundo na hora do bolão, não. Bom. Alguém sabe aí se dá para fazer um sorteio entre os participantes? Só para ter uma ideia de se a gente pode brincar em algum momento. Eu tenho uma Masterclass que vai acontecer na próxima quarta-feira também. Essa aí eu poderia sortear também entre os presentes, eu não sei se dá para fazer isso, aí o pessoal aí, os moderadores podem, podem me falar. Se tiver como fazer fácil, eu sorteio uma, um ingresso gratuito na próxima Masterclass, quarta-feira a partir de sete da noite, que eu vou falar sobre programação e treinamento, aí preciso ver se é possível aqui, senão eu falo com o Sam depois. É, eu vou ver eu vou ver com se não se não der para hoje para fazer hoje eu vou falar com o Sam e com o pessoal depois ali para ver como que faz sorteio aqui se mas não é sorteio de anuidade do Chess.com eu não tenho autorização para fazer isso mas um sorteio para uma inscrição numa aula do meu site ou para uma, uma conta anual ou para uma conta Vitalícia quando eu tiver no momento já que eu tiver tomado umas Posso ameaçar isso também, né? É, depois eu vou falar aqui com, com o Sam para ver se rola para amanhã E daqui a pouco eu vou ver se as câmeras Foram arrumadas aqui Deixa eu dar uma olhada Se aparece aqui para mim Se não Se não arrumar a câmera agora Quando terminar a primeira Quando tiver aqui a primeira pausa Eu vejo lá com o pessoal eu tô em contato com o pessoal aí, eu vejo com eles se dá para arrumar isso, ou se é um, alguma coisa que eu tenho que arrumar aqui, tá? É, Zug Zug, você tá... Não quer fazer uma apostinha hoje, não? Suculenta apostinha. Então o jogou o que o Ivanchuk tinha jogado na outra, né? Que nós vimos. F3 e cavalo F1, né? E aqui, o Ivanchuk não, o Zidler, perdão. E o Chuck jogou cavalo F8 na outra partida, tá? Essa é a referência deles, então. Cavalo F8 foi jogado. Nessa partida, então. E que terminou em empate. É que as pretas botam um cavalo em A6. Alguém tinha perguntado sobre a chance de criar um peão passado. É, o, o branco, basicamente, aqui. Tentaria passar o cavalo para o flanco dama e criar um peão passado, né? E tentar aproveitar a melhor estrutura de peões. Na minha opinião, pelo menos, né? Essa seria a tentativa das brancas. Mas não sei se é algo simples de conseguir, né? Imagina que ele conseguisse passar um cavalo para D6. Seria um sonho, né? Mas não dá, né? Já... É. Mas eu ainda acho que dá para pressionar um pouco aqui de brancas, viu? Pensaria que. Tem que ser um pouco preciso, na verdade, agora, né? Mas. Por exemplo, o próprio cavalo D2, só para ilustrar uma variante aqui. Digamos que as pretas jogassem assim, ó. Tipo, troca, joga um jeito bem superficial, né? Tenho pretensão de dizer que isso é bom. Só para mostrar uma possível ideia, né? Aí, eu boto meu cavalo em A5 e vou martelar. É, e aqui eu vou possivelmente conseguir uma vantagem, né? Nem isso tá muito claro ainda, né? Por exemplo, cavalo E6. Bispo sai aqui. Tipo, só, só ilustrando aqui, tá? F6, cavalo A5 e cavalo D8. O peão de d7 está firmemente defendido agora. Mas eu posso, por exemplo, jogar bispo f4, tentar passar o, o, o bispo. Por exemplo, aqui. Nessa posição eu poderia botar uma pressão com ideia de bispo b8, bispo a7, bispo b6. Tá, eu acho que o preto pode jogar melhor do que isso, mas seria por aí. Jogou o cavalo f8, realmente. Então. Até aqui nenhuma surpresa, né? E Kovalev Calsen, ah, Kovalev Calsen jogou, ele jogou uma versão do sacrifício que eu tinha sugerido. Bispo D8, Roque, Cavalé 7 ele jogou B4 agora. Sem a proteção do peão, né? Parecido com o que eu havia comentado com vocês. Isso é bem temático também. E agora, o Carlson precisa decidir se ele aceita o presente, né? Uma posição como essa, assim, né? O que, que vocês acham? Alguém aceitaria esse peãozinho de grego aí? Porque aí é uma versão, é um gambito benco que funciona de verdade, né? Você... E aí, diga aí no chat, vocês. Hã? Aceitariam esse presente contra o Kovala? E agora. Pra desequilibrar, talvez seja uma opção, né? Mas. Putz, o Will me apertou aqui, se eu aceitaria? Cara. Eu acho que não. Mas eu, eu para não aceitar, eu teria que ver que lance jogar aqui. é. Não aceitou também o Carlsen, na verdade, né? Jogou rock. E yeah, eu acho que é uma, realmente é uma boa, né? Meio perigosinho esse peão aí, né? Pois vamos dar uma olhada também nos emparceramentos dos sul-americanos, né? ver se tem algum sul-americano jogando contra um jogador top, vai ser legal para a gente acompanhar. Deixa eu até fazer isso já aqui. Deixa eu ver se tem um sula contra um top aqui. Vamos dar uma olhada no né, emparelhamento geral. Então. Mareco contra Davi Anton, que é um grande mestre da Espanha. Muito forte essa partida é interessante. que mais? E a Nandi está lá atrás, hein? É muita partida boa para se acompanhar aqui, né? Essa é do Mareco. Eu vou deixar na nossa lista já aqui. Iturrizaga contra Sadu Akasova. E o... Axel, não sei, não consegui encontrar aqui ainda. Vou deixar Marequito na lista aqui também, né? Só para ver o que, que tá rolando. Inglesinha, a abertura do futuro. Tá? Então. jogando aqui uma clássica. Clássica ingles, ingles, inglesinha é boa. Inglesinha. Vai, é tipo Siciliana fechada com cores invertidas, né? Basicamente é isso que está rolando aqui, né? Uma SIC com cores invertidas. Voltando aqui para o um pouquinho que é a que está mais animada, né? E legal o Mareco tá jogando contra o Davi Anton, que é um jogador espanhol, gente, gente, gente finíssima e joga muito bem também. Então essa vai ser uma partida bem bem divertida. Bora ver se a gente tem sorte aqui com as câmeras agora. Deixa eu ver se a gente dá sorte com a câmera aqui, se tá arrumada. Se eu tiver que arrumar isso, vai ser um inferno realmente, né? Todos os dias tava funcionando direitinho. Aê! Aê, dancinha da webcam funcionando. Mas pô, o cara bota esse café na frente da câmera. Tá de sacanagem com a gente, né? <laughs> bota o um cafezinho estrategicamente colocado. Tem que dar uma multa pro camarada que faz o um negócio desse, né? Eu vou ter que mudar aqui. Ó. Ah, pronto. Beleza. Vamos um pouquinho melhor aqui, né? Não sei. Se café não estava sexy o suficiente para a gente... para a gente ver. Meus algumas perguntas interessantes no chat. Mestre Adil perguntando se algum jogador de 2700 dá aula. Não faço ideia, mas... De 2700 e... 50 para cima, eu te garanto que não. A não ser que seja um tipo aquele projeto milionário da Masterclass do Kasparov, que ele ganhou, sei lá, um milhão de dólares para fazer aquilo, não sei quanto que ele ganhou, mas esse pessoal não não dá. É... é, é eu diria, tá, Gilson, que é quase incompatível você ter 2,700 e, e alto com, com você dar aula. Não dá. Você tem que botar toda a sua energia no seu trabalho de preparação. Que isso vai ser que, pelo menos de 4 a 6 horas por dia. quando o cara termina isso, ele está meio esgotado, não dá para dar aula além disso. tá Então é incompatível essa, essas atividades. E também aqui, pergunta do. acho que é o Wellington, né? Esse Nick é seu, né, Wellington? Só me confirma aí. Sobre a questão de jogar 11 rodadas. Exato, nesse torneio, é, esse torneio é um torneio que exige muito fisicamente, né? Então, é, é muito importante para para esse nível, especialmente, você tá com uma preparação física muito firme, porque não não é fácil suportar. E você pode ver, não tem nenhum nenhum desses aí tá muito mal fisicamente, né? Não tem nenhum gordão aí sedentário, né? Vamos ver, caruana, não, Kalsen não. É... Grishuk não. É... Wang Hao, vocês estão vendo aí, não. Os chineses, não. Não sei se eles fazem atividade física, mas eles devem ter uma boa preparação física. O mais aí desleixado, eu acho que é o Svidler, né? Esse parece ser meio largadão, né? De vez em quando ele tá gordo pra caramba. O Naje é gordo também, mas nada contra os gordinhos. O que eu quero dizer é. Para esses ultra tops mesmo, é importante tá. tá em forma. O Anand também. Tem uma barriguinha, é uma outra coisa. Por exemplo, acima dos 40 anos, se você não tiver uma barriga. Se você for homem e não tiver uma barriguinha. É, não quero fazer comentários né que possam ser interpretados de forma equivocada, mas acho que vocês entenderam o que eu quis dizer. né Alguma coisa tá meio estranha com você. Se depois dos 40 anos você não tiver uma barriguinha. E não dá, né? Tem que ter a sua barriguinha. Muito, muitos anos de restaurante. Eu tô chegando nessa fase já, entendeu? Já tô fazendo a minha defesa aqui. Então não dá, né? Com 40. Mas o pessoal aí de 20 e poucos, 30 anos, esse pessoal mais top, tá todo mundo em forma aí, né? Depois dos 40 é difícil não ter barriga. É, o, o Nepo é meio. <laughs> é meio largado também, mas eu não entro numa briga com o Nepo nem a pau. Ele, quando, às vezes, tá. Ele é meio acelerado, né? Ah, não, não encaro, não, brother. Sim. Deve ser tenso. Enfim, vamos falar de coisas mais úteis, como as partidas aqui. Então, nada muito extravagante acontecendo. Vou sempre tentar chutar um lance aqui nas partidas que eu, que eu tô vendo antes de mudar. Acho que aqui um torre B1, né? Seria bastante sensato. Já defende o que é meu, né? Não muda muito o caráter do jogo. E espero para ver o que o preto vai fazer, né? Seria um lance que eu muito provavelmente é, faria aqui. não? B5, acho que não, mas. É, um Torre B1. Não é muito fácil ainda ver qual vai ser o plano do branco aqui nessa posição. A gente tem que, que pensar para entender por onde que ele vai aqui, né? Qual seria um plano para as brancas aqui? Vamos, vamos filosofar um pouco, o que é que vocês acham? Ele tomou em C5, hein? Justamente quando eu tava perguntando pra vocês aí Temos... Geralmente quando eu... Falo alguma besteira aqui... É que a, a galera do chat fica enlouquecida É ah, teve uma pergunta que eu vi aqui no chat, interessante esse lance. Agora tem que ver qual o plano dele. Ah, depois de D tomar C5, ele vai plantar um cavalo aqui, né? Em D5 em algum momento, provavelmente já. E aí se o Calce sem tomar, ele fica com o peão passado. É uma pergunta interessante, não consigo ler tudo que está escrito no chat, mas veio uma interessante que o jogador depois que ele para de jogar, se o rating dele começa a decair, né? E essa vai nos levar a uma discussão interessante que eu vou dizer, até em detrimento do meu próprio rating, porque eu jogo pouquíssimas partidas atualmente, bem menos do que o FIER, o CRICO e etc. E eu acho que realmente deveria haver, não uma punição assim, mas o seu rate, se você não joga determinadas partidas, né, determinado número de partidas, eu acho que o rate deveria ir baixando. tal tá? que você tivesse que defender pontos, etc. Né? Porque se o cara não joga. Ele não pode ficar 10 anos parado e depois voltar com o mesmo rating de um jogador que estava ativo, tá? Então, é, seria um pouco injusto, na minha opinião. Então, eu acho que teria muita lógica uma regra que tirasse o seu rating se você não jogasse o mínimo de partidas, você perde 5 pontos, por exemplo, 10 pontos. Em detrimento do meu próprio rating, mas é algo que eu vejo como justo, né? Com certeza. Bom, aqui imagino. Cavalo. Cavalo D5. pessoal falando aqui que o Prague ganhou o Sub-18 mundial. Então estou em boa companhia. Também ganhei o Sub-18. E o Prague é tido aí como uma Hã? possível promessa para campeão mundial, né? Concordo. Ele é um tremendo jogador. E o Sarin não jogou, botaram aqui, é. É uma decisão realmente não sei o que, que é o mais importante, né? Porque esse é um torneio que aí vai depender do gosto de cada um, né? Porque esse é um torneio que o cara tá jogando contra os melhores do mundo, é uma oportunidade de aprendizado absurda para ele, né? E o outro ele poder... poderia ter um título mundial, né? Não, não sei, realmente cada um vê de um jeito, não dá para pensar aí. Exatamente. Se o Kasparov voltasse hoje, Seria o número 4 do mundo, né? Mas ele não seria de jeito nenhum o número 4 do mundo por força, né? Apesar de ser um monstro. Vocês querem a câmera do Calcem? É, vamos mudar essa aqui que eles estão. Acopiando. Vamos ver se tem câmera do né? É que tem umas câmeras meio mal colocadas aqui hoje. É, tem uma... as câmeras estão meio bagunçadas a câmera que eu tenho do calço não está muito legal por algum motivo tá pessoal espero que eles arrumem aí tá então eu vou ficar por enquanto com as câmeras oficiais da transmissão tá que a câmera do calço está meio bagunçada aqui para mim não sei por que motivo mas eles devem estar tá arrumando isso aí tá Imagino. Beleza? Com sorte o pessoal aqui da. Vai colocar lá também. Bom. O... o Magu jogou cavalo G6 aqui. Que jogada, hein? Bom dia novamente a todos que estão chegando aí. Carlsen deixou esse cavalaço mito em D5, né? Ele realmente tá forçando o jogo aqui. Tá querendo desequilibrar mesmo. Tá, gente. Perguntas polêmicas aí. Quem que é o melhor do Brasil? Difícil dizer, né? Deve estar tá entre o... O Fir, o Sup, o Sup, o Fir e o crico né? Vou deixar esses três aí para vocês escolherem. Naturalmente me tirando fora dessa. Mesmo porque eu não sou um jogador tão ativo atualmente. Nem acho que deva ser colocado nessa discussão aí. Vamos deixar a nova geração, tá? Sempre que vocês forem discutir isso, me tirem me tirem fora dessa aí. Porque eu não... Não é meu foco atualmente. Deixa eu... Eu acho que são esses três aí. E o Eldeb está jogando bem também, mas... Diria que são mais... Os três aí vão dominar o xadrez brasileiro nos próximos anos, acredito. Eu já falei na outra transmissão, o super é mais jovem, né? Então ele tem uma pequena vantagem. Hein? Será? Então, vamos tentar entender. Essa posição é o tipo de, de partida que eu gosto muito, essa, esse início do Kovalev e Closen. A maioria dos jogadores adora variantes táticas, super agressivas. Eu gosto dessa batalha estratégica aqui, né? Tipo, o largou esse cavalo em D5. Quantos jogadores teriam coragem de deixar esse cavalão aí, né? Mas a gente tem que tentar entender qual que é a ideia dele, qual que é a estratégia dele, que não está clara ainda, né? Será que ele vai jogar com F5? Onde ele vai botar esse bispo? Esse bispo provavelmente ele vai colocar em A5. Mais cedo ou mais tarde, mas. E também a gente tem que tentar ver um plano aqui para as brancas, né? Coisa que também não é tão simples porque ver o que ele vai fazer por exemplo, o branco tentar obrigar que o preto coloque um peão em B6 e avançar o peão até A4, A5, com o bispo aqui defendendo em D2, esse é um plano. Bispo D2 é um lance muito natural aqui, ainda que permita Bispo A5 das pretas trocando esses bispos, né? O branco teria um plano que me parece um pouco, né? Não sei se é uma boa, mas um plano tipo jogar G3, H4 e H5, tentar ganhar espaço aqui no flanco no flanco o rei, poderia ser uma ideia também. Então... E o preto, na verdade, o que o Calcinho deve querer é botar um cavalo em D4 aqui, imagino, né? Botar esse cavalinho em D4 para depois trocar e em algum momento jogar F5, tá? São, assim, ideias muito genéricas sobre o que tá acontecendo. Mas é uma posição bem difícil de jogar estrategicamente, né? Temos um plano de cavalo D2, B1, C3. Ah, muito legal que você falou desse plano. Que eu vou ser capaz de expor um conceito que o Dvoretsky adorava, Falo muito do Dvoretsky nas minhas transmissões e minhas aulas. Se você fizer um plano como o Cavalo D2, B1, C3, você cai num conceito que o Dvoretsky elaborou e ele escreve num dos livros dele, não me lembro de cabeça qual que é um conceito de duas peças brigando pela mesma casa. Isso seria um erro estratégico, na minha opinião, a não ser que você conseguisse trocar uma peça e colocar a outra, porque são duas peças brigando pela mesma casa. Então o Divorético ele tinha uma série de exercícios. Imagine por exemplo o cavalo das brancas pulando de f3 para c3 e o cavalo das pretas pulando de g6 para e7. E aí o Divorético dava exercícios que era assim: qual o melhor lance para as pretas? E aí você tinha que ser malandro e tirar o cavalo, evitar a troca para deixar duas peças brigando pela mesma casa, certo? Por isso eu não gosto de um plano assim. Espero que tenha dado para provavelmente eu não consegui explicar muito bem mas espero que tenha dado para entender aí essa a ideia da estratégica desse tema do devor aí né então aqui eu não sei eu pensaria em princípio de brancas Nances como torre B1, bispo D2 ou bispo E3. Certo? É... Porque um plano para o branco poderia ser, por exemplo, bispo D2 e tentar avançar o peão até A5. E você tem que avaliar o que acontece se o preto botar o peão em A5 e um cavalo em B4, por exemplo. Né? Bispo E3, digamos. Olha é a promoção sutis as coisas. Você precisa ver, se o preto vai jogar B6 aqui deixando o bispo numa casa meio esdrúxula, ou mais provável, o preto vai jogar cavalo d4 aqui, né? E aí nós temos que avaliar, isso é uma das coisas difíceis no xadrez, avaliar trocas, né? Se por exemplo, o cavalo toma d4 vale a pena ou não, esse tipo de coisa, né? Por exemplo, uma sequência assim, tá? É que bispo e3 parece ser meio bobo se você vai depois tomar de cavalo, né? Mas só para suscitar aqui um debate numa posição como essa, você de pretas, você tomaria com qual dos dois peões aqui? Com o peão G ou com o peão de C? O que, que você acha que é melhor para as pretas? É, a explicação são duas peças, quando duas peças brigam por uma mesma casa. Tá? Esse é um problema estratégico normalmente. pois é e aqui não é tão simples afirmar para vocês qual é a melhor captura né as duas provavelmente são jogáveis e aí depois você vai pensar não sei realmente é difícil aqui e aí depois você vai pensar se rompe em f5 ou se rompe em b5 os dois são jogáveis digamos assim né mas bem Também não tem nenhum fim do mundo para as brancas. Uma posição como essa dá para jogar tranquilo. Se rompe F5, eu tomo e boto uma dama em E2, por exemplo, né? E se você toma assim, bispo D2, é parecido, eu também consegui deixar seu bispo um pouquinho mal ali, né? Então, bispo E3. Ah, ele jogou bispo E3. Era o lance que eu tava pensando realmente. Um Nossa, interessante. Deixa eu ver se as câmeras já estão melhor ajustadas aqui. Bom, eu posso ajustar a câmera do Causen também, tá? Eu mesmo aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Vou arriscar aqui, tá, pessoal? Dar uma arrumada na câmera do Calcio. Vou só mostrar aqui, na verdade, como tá. Eu vou confirmar com o pessoal mais experiente do Twitch se eu arrumo, tá? Se eu, ou se eu devo mexer nisso ou se é melhor esperar um pouco mais. Eu vou mostrar pra vocês como que tá. Ó. A câmera tá assim, entendeu? Então o pessoal que sabe de Twitch. Rapidinho, eu tenho que dar uma cortada aqui e dar uma arrumada na câmera, mas eu, o problema é que eu não sei se eles vão arrumar isso por lá, já que ontem tava tudo configurado certinho. Então, provavelmente o que eu vou fazer antes de tentar arrumar isso, entendeu? eu vou esperar um pouquinho mais, tá? Aí, se eu perceber mesmo que não vai mudar durante a transmissão, aí eu dou uma arriscada, tá? Aí também, se alguém mais experiente aí souber se eu devo. Se eu devo mudar, arrisco aí. em Wellington? Ou eu espero para ver se eles mudam por lá, hein? Pois eu vejo aqui. Os fãs do Calcio, hein? Estão sofrendo sem ver ele aí. Ah, tá, até me esqueci do Caruana ali. Eles estão nessa posição mais teórica ainda, né? Vamos dar uma olhadinha caru aqui. Bispo E5 foi jogado. Esse eu não sei se é novidade ou não, porque eu já fechei meu aplicativo aqui. Não ameaçou. Tomar em F6 vai ter que resolver isso de algum jeito, mas é engraçado porque, se jogar agora cavalo de FD7, o que, é que vai rolar aqui? Fia, Alexander Fia é presente. Bem-vindo, Fia. Fia que empatou hoje. E falou aqui para mostrar aqui pra gente que o Kovalév ganhou em 152 lances. É, foi uma partida com mais de 8 horas de. de jogo, tá? E essa partida já é, suscitou um certo debate, porque tem muita gente que tá achando que esse ritmo de jogo do... Desse torneio aqui, de Ice Love Man, é muito demorado, né? Pra vocês terem uma ideia, o ritmo de jogo é. Então. É... Tem controle no lance 40, e aí no lance 40. No lance 40, eles ganham 50 minutos, e aí depois tem mais um controle de tempo. Então, muito longo, né? Imagina se a gente tivesse fazendo transmissão, 8 horas de transmissão, não ia dar, né? Realmente. Ia ficar. É, a Fia tá dizendo que tem alguns torneios assim, mas é de, é de lascar, hein? Imagina se tivesse duas rodadas por dia. Seria. Seria divertido, né? Então eu queria ver qual que é a ideia do. Do Caru contra cavalo de 6D7 aqui. Depois esse bispo d6 vem cavalo é 6, né? Mas deve ser isso mesmo. Tipo bispo d6 aqui mesmo. E se cavalo é 6, ele defende agora o peão com uma das torres aqui. E vai para esse final aí, tentar empurra, tentar ganhar aqui nessa posição, difícil, né? Enfim, vamos ver se a gente tem partidas emocionantes aqui rolando. Caramba, Aronian tá. Ro... Pessoal, vamos dar no um Aronian um pouquinho. Já adianto para vocês. Minha pausa de almoço vai ser por volta de meio dia e meia, tá, pessoal? Se você, alguém que, se alguém tiver enlouquecido e não quiser perder nada da transmissão, pode colocar sua pausa de almoço no mesmo horário. <laughs> vai ser por volta de meio dia e meia. Olha essa posição que tá rolando aqui em é, Aronian contra a Sevian. Ah, tá. É, a do Aronian tava chamando a atenção aqui, né? Olha só. Tudo na preparação aqui. Aronian ainda com bastante tempo e o Sevian pensando sem parar. Fia, você sabe qual que é a novidade aí para não... Eu vou dar uma olhada aqui na teoria, tá? Vamos dar uma olhada aqui, pera lá. Essas partidas mais teóricas eu gosto de olhar a teoria. Então, vamos deixar aqui, eu vou passar os lances. Posição de Merano aqui. Vamos passar aqui para. Aí dá uma C2, bispo D6, bispo D3. Rock, rock. D toma c4. Bispo toma c4. B5. Bispo é 2. A6. Beleza. Cavalo g5. Pá. Dama c7. E aí, E4. 30 lances já com esse sacrifício aqui tinham sido feitos. Bispo toma h2. rh 1 C5. 15 partidas. E5 C por D. E por F6. Cavalo por F6. Caramba, F4. Tudo teórico mesmo. Bispo G3. Torre F3. Uma partida só. Vamos ver quem jogou. Ah. Como sempre, né, nesse nível. Partida por, por e-mail, Troy contra Katani, e-mail 2014. Vamos ver como desenrolou essa partida. Ah, o cara no e-mail, o cara na, no cotoneio por e-mail jogou H6 aqui, tá? Só pra gente ver. Torre toma G3, H por G5, Bispo F3, é o caos aqui, né? Se você não tá preparado, realmente é o caos. Então o pobre Sevian aqui caiu na prep, hein? Bispo é 1 um, e a Danian Bispo D3. Vamos ver o que está que rolando aqui. É, Bispo é 1 um, Fia, obviamente. Muito antes de eu dar toda essa informação, já passou aqui, então. Bispo D3 jogado. Que tá rolando aqui, né? Firo Nepo brasileiro, verdade. Você Firo e Nepo tem várias semelhanças, hein? Fier? Imagino que seja uma comparação que você não vai ficar muito triste em fazer, né? Em sofrer bom as... o que que tá rolando aqui esse esse bispo do, do tá meio estranho essa posição tá difícil tá difícil entender essa posição aqui hein eu estaria tenso aqui de pretas Pessoal, na hora do break eu vou dar uma arrumada na configuração de algumas câmeras aqui para mostrar para vocês, tá? E aí vai ficar melhor assim. Eu vou durante o break eu dou uma arrumadinha aqui pra não arriscar fazer, não perder, não, nem arriscar, não perder tempo agora com isso, mas aí eu faço na hora do break do almoço. Bom, vamos ver aqui primeiro como que seria o macho aqui. Deta uma C3. Bistão H7. Vai dar medo isso aqui, né? Hã? Fira aqui, vai. Vai à loucura. Pois é, parte mostrei a partida da correspondência, né? Que pra quem não sabe, eu sou o grande mestre por correspondência. Não sei em que vale muito esse título, mas eu tenho, por via das dúvidas. E as pretas aqui vão sobreviver com esse cavalo. Né? A gente precisa só dar um jeito de tirar esse cavalo aí para dar mate, né? Não estaria nada. Estaria bem tenso de pretas aqui, né? Numa posição como essa. Esse cavalo em F6 ainda defende de milagre, mas Não sei, vou só uma variante aqui ilustra. Não, isso aqui não vai dar para as pretas, né? Vai perder de algum jeito aí. Não sei qual ainda. Só pra, só para só pra gente brincar um pouco. Você tomar B2 agora aqui. Não sei, está se muito absurdo essa linha, mas Tem mate aí, Fia. Muito louca essa variante, hein? em c7 depois dama tomar f7 ah, olha só que variante maneira dama tomar c7 b tomar um dama e dama tomar f7 agora e aí ah, acho que <laughs> já era agora não né? ter jogada que leva um mate isso e agora ganha aqui, né? Tem que abandonar, né? Tem gente querendo arrematar de várias outras maneiras aqui. Dá uma d8, cavalo f7. Então claramente as pretas têm que fazer outra coisa aqui. Mas se tirar agora jogar h6? Vamos ver h6 aqui, por exemplo, né? E agora? Que é um inferno jogar essa posição sem. É... O cara sem conseguir. Sem estar na preparação vai ser muito difícil isso aqui, né? Cavalo H7, desafio. E agora, se Cavalo H7, Bispo H7, é. Você tem. Na verdade, o branco tem dois lances aqui, né? D toma C3. Que pode ser que tenha problemas. Ou Cavalo H7, porque Cavalo H7, Bispo H7. Rei H8. E agora eu posso tirar o cavalo, se eu quiser, ou jogar. Um lance. É. Cavalo é dois, imagino aqui, né? São três, seis, sete. É, são três peões aqui, né, Fia? Mas esse bispo fora, né? Não parece aqui que vai. Vá... Ah, já jogaram tudo isso aqui, né? Na verdade, né? Jogaram tudo. É cavalo é dois imagino agora, né? Tá bem interessante essa posição aqui também. Quanto voltamos aqui para Caruana. Ah, Carlsen teve bastante movimento aqui, hein? Bispe 3, B6, cavalo D2 jogou o Kova, F5, peão toma, dama toma. Sem ligar para um cavalo que vai pular para E4 agora, né? Vou botar um pouco a câmera do Caru aqui, enquanto isso. engraçado esse f5 do Carlson deixa agora o cavalo pular para e4 aqui né vai ser o lance provavelmente o Carlson tá com esse bispo teoricamente é um bispo ruim mas ele tem a opção também de botar um cavalo em f4 agora aqui muito provavelmente e tentar obrigar uma troca e aí, esse bispo pode começar a se mover, né? Hum. Então, interessante essa sequência aqui. Porque se tomar em F4 aí conserta a estrutura das, bran... das pretas, mais ou menos, né? E se não tomar, eu posso tomar em D5 e esculhambar a sua estrutura também. Então é essa é a ideia do Mago. Agora vamos ver aqui o que é que o branco vai tentar jogar para combater esse plano, né? O que é que vocês acham aí? O que é que o branco vai mandar aqui? jogou cavale 4 mesmo E cavalo F4 veio. E agora temos uma pergunta aqui. Séria. Que é um lance importante para as brancas nessa posição. O que fazer? Um lance muito importante para as brancas agora nessa posição, hein? Porque tomar em f4 co conserta muito. Imagina que tomasse aqui, eu tome. Agora o cavalo ganha a casa d4. Uh, e. O preto teria uma, uma posição bem aceitável com esse cavalo pulando aí, né? Então o que faz agora aqui? Botando problemas o Calcio aqui, estratégicos. E vantagem séria no tempo também, né? Boa pressão aqui do Calcio. não, essa linha realmente não é boa. Eu tava pensando se vale a pena deixar tomar em d5, sei lá, um lance meio esdrúxulo aqui, tipo g3, cavalo toma peão toma. Porque em algumas situações você, se você conseguir controlar esse peão de, de d5, pode ser jogável, mas aqui não não tô encontrando uma justificativa para isso. Aparentemente, não. Bom, ainda teria jogo aqui com certeza, mas é meio perigoso. Provavelmente, bom, d6 aqui, né? Digamos cavalo D5. É uma posição assim, né? E esse cavalo dando suporte ao piano de D6. É, não é tão. Não é, tão é Assim, é uma posição arriscada, né? Mas não é tão ruim assim para as brancas, eu acho. Ah, jogou já. G3 e o Carlson já respondeu. Ah, ele é um animal, realmente, né? Então, a maior dificuldade aqui. Tentando avaliar o que acontece depois de... Hein? G3, se toma o que acontece. O cara, ao toque, já mandou o lance dele. Realmente... Ele tá jogando muito rápido, né? <laughs> o que eu tô mexendo as peças aqui, pensando e refletindo, e tá difícil. O cara, ao toque, já mandou. Realmente, ele tá no modo ogro aí, realmente. Não é fácil para nós mortais acompanharmos esse... Esse ritmo dele, hein? Ele tá botando muita pressão. Caroana se levantou. Estamos muito próximos do nosso primeiro break aqui, hein, pessoal? Fazer um breakzinho pro almoço. E depois tentar também arrumar algumas câmeras aqui em algum momento. Especialmente a câmera do calce É. Dá prioridade para almoçar. E arrumar a câmera do Carlsen... Essas vão ser minhas prioridades... Depois do primeiro... Do primeiro break... Deixa eu só ver se tem alguma coisa muito urgente... Para a gente olhar aqui... Vou dar uma última passada na partida do Aronian... Então jogou mesmo... Aquela sequência que a gente tava acompanhando... Cavalo H7... Cavalo Toma... Bispo Toma... É... Almoço de domingo sai mais tarde normalmente... Né? Cavalo é 2 e agora essa posição complicada aqui, que a gente tá vendo. Três peões pela peça. Mas tudo na preparação do, do, do Aronian, né? O Sevian tá. Com problemas aí. Caiu na PrEP, né? Eu deixo em qual aqui, hein, pessoal? Para fazer a, a pausa. Acho que é a do Calsen, né? Tá mais animada do que a do Caruana que tá no finalzinho. Né? Vou deixar na do Calsen aqui. Ver se alguém escreveu alguma coisa importante. Isso. Vou deixar na do calcem, e aí então uh... vou fazer uma pausa aqui pro rango, mas eu prometo que eu não vou demorar, beleza? Já já estou de volta, pessoal. Segundinho, e boa sorte com a musiquinha aí. Pessoal, estou de volta. Vamos ver o que rolou aqui na minha ausência. Alguma informação muito importante aqui. O que, que rolou aqui de hoje na minha ausência? Não dá para atualizar aqui tudo do chat, mas beleza. Estou tomando aqui meu cafezinho agora. Vejo o Caru. Ah, vejo o Cova Kovalev. Com uma posição parecida com a que eu esperava aqui, hein? Então. 4, F4. G3 da G6. Ah, reh 1 aí tomou. E aí ficou parecido com o que eu, já, que eu tava analisando, só que o preto pula o cavalo para F5. Dama B3 e reh 8 Essa partida tá bem interessante, então pra gente acompanhar. Vamos ver aqui. Sempre depois do almoço é difícil, entendeu? Voltar aqui. para parte de análises, mas vou tentar. Então, deixa eu ver primeiro. Ah, deixa eu aproveitar aqui rapidinho, pessoal. Eu vou ver se eu consigo arrumar a câmera do cálcio aqui, tá? Espera lá. Vou usar minha os meus poderes ninja. Aqui pera lá. Não vou conseguir olhar o que vocês estão fazendo aqui, que eu vou dar uma arrumada então aqui nessa câmera. Deixa eu ver se eu consigo aqui onde está o caos. Beleza, achei, achei o calçin aqui. Pera lá, vou tentar fazer o melhor aqui para ficar mais ou menos decente essa câmera do calçin aqui. Pera aí. Era aí, que eu tô arrumando a câmera aqui, rapidinho. Beleza, acho que ficou até bom, viu? Me elogiem, por favor, que eu vou merecer, eu acho. Bora ver se vocês gostam do meu trabalho aqui de obra, minha obra de arte aqui, hein? Vamos ver se dá certo. Olho no lance, tá bom aí? Deu uma melhorada, né? Obrigado, obrigado. Tô aprendendo aqui a mexer no... Twitch, pessoal. No OBS, né? Pouco a pouco, uma hora a gente aprende, né? Na verdade ou tá ruim hein? <laughs> Dilma? É, melhorou. Ó, pro meu nível... Pro meu nível de OBS, entendeu? Ter conseguido fazer isso aqui enquanto a gente transmite, tá bom. Então, por enquanto, vai deu uma boa arrumada. Opa, já vimos aqui. Depois eu vou tentando fazer o mesmo nas outras câmeras, tá? Que agora eu aprendi a malandragem aqui. Bom. Então, eles jogaram aqui alguns lances, vamos ver. Bom, não tá perfeito, talvez não esteja perfeito, muito provavelmente. Tem, uma, tem um tracinho branco ali a, a mais, aqui um pouquinho também, que eu deveria cortar provavelmente aqui na esquerda. Espera lá. Deixa eu dar uma garibada aqui. Não, tá ok, né? Tá de bom tamanho aqui. Eu vou também. Se ultra... Ah, tá aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, deixa ultra cirúrgico, entendeu? Pronto. Para não dizer aqui mais um pouquinho, mais um pouquinho. Pronto. E agora tá tá bom, ok? Não mexo mais nisso agora por um bom tempo. E agora eu vou tentar entender o que está acontecendo nessa posição. Ah, bom saber aprendendo com o Crico. Fica fazendo as malandragens ao vivo também. Beleza. Agora acho que tá melhor, né? Máximo que eu vou conseguir é isso. Lamento. Agora. Na partida, vamos ver o que, que tá rolando aqui. Muito mais fácil para mim tentar analisar a partida do que fazer esse trabalhos. Aliás, em educação artística e coisas semelhantes, sempre tirava nota ruim na escola, né? Então, deixar os negócios tudo certinho e, e no, entendeu, bem centralizadinho, sem bordas. Não, não consigo. É uma coisa que sempre tive problemas assim com esse tipo de coisa. Já aqui a gente tem uma posição bem complexa. Agora, o Carlson tem uma vantagem no tempo brutal, né? O nosso amigo Kova tá entrando num tremendo apuro. Mas na posição, o que que tá rolando? A4, A5 é algo que ele vai considerar aqui, né? A4 é um primeiro lance aqui que tem que estar tá muito de olho, né? Mas o preto também tem uma ideia que, se eu fizesse. Deixa eu tentar aqui para a gente entender um pouco a posição A4. E digamos que ele jogue aqui um torre de AD8. Né? Ele vai tentar explorar o peão. E Mas eu não sei, porque aqui pode vir um A5. E agora dama F7, né? Ou dama F7 direto, talvez. Ele pudesse tentar também, né? Até A4 ele pode. Uma coisa que ele pode estar tá querendo fazer é jogar esse dama F7 aqui, né? Pra trocar as damas e depois tentar pro... explorar o peão de D6. Pra gente ver aqui se consegue explorar isso ou não. Aronian tá bem. Sempre que tiver uma partida interessante. Podem me dar um toque aqui. Ah, o Crico deixa tudo certinho. Zug, é que o Crico tem um bom discípulo. O nosso amigo do, do, do chess.com, que ajuda a gente a organizar. Cara, ele é cirúrgico também. Ele deixa tudo milimetricamente arrumadinho, entendeu? E aí, sempre que eu tenho que fazer sozinho, eu já aviso para ele: Cara, eu não consigo fazer como você, tá? Deixa aí. Eu vou fazer do meu jeito. Bom, essa seria uma linha humana só para a gente entender um pouco essa dinâmica. A posição está bem complexa estrategicamente, torre aqui, né? Só para a gente fazer umas linhas aqui para tentar entender o que está acontecendo. Por exemplo, uma sequência assim, né? É isso aqui provavelmente terminaria num tablitas. Não, porque aqui eu teria Cavalo tão torre, a torre A8 Torre D8, torre B6 É, isso aqui ainda Uma variante meio viajante, né? E que provavelmente terminaria em empate, né? Tá? Mas com certeza A4 A4 é um lance é, Eu vou dizer assim Bem natural, né? Putz, esqueci de pegar uma aguinha para arrematar aqui Que erro, isso sim foi um erro A4 é possível Que mais? O que, que vocês estariam pensando De brancas aí? Porque o branco tem que Fazer alguma coisa aqui, né? Temos uma sugestão de Torre G1 para jogar com G4 aqui. Valeu, Matheus. Abraço! Torre G1 é um lance difícil de fazer. Realmente é um lance. Mesmo o preto poderia jogar lance como H5, a gente tem que avaliar para ver se vale a pena ou não, né? Mas é um lance difícil. Ah, certo. Boa sugestão aqui. É o Derley? Será que é o Derley que mandou essa sugestão? Torre de é, A4, torre de AD8. Acho que você tem razão, Derley. Pode rolar um cavalo toma direto, né? Sem dar é F7. E se cavalo toma, bispo é 7 na malandragem. You are right. E aí, o preto ficou bem, né? Ah, essa é a malandragem das pretas. Boa, Derley. Sofrendo com sua chapa aí, hein? Então, como que o branco vai escapar dessa ameaça aí? Torre de AD8, seguido de cavalo, toma D6. É a ideia das, das pretas aqui. Então pode ser que A4, A5 seja lento. What else? Não é difícil, hein? Não é, não é fácil, perdão. Ó, viu que o que o Kovalev fica fazendo? Eu falei para vocês na outra transmissão. Fica aqui, ó. Pss, pss, pss. Fica mexendo o peãozinho aqui. Tem jogadores que iriam à loucura com isso aí. Mas o Kovalev tá de boa. Opa, pegou na torre torre de Jai 1. E olhou pro calce Normalmente, os jogadores que olham muito pro adversário aí. É assim, é que eles estão sem muita confiança, tá? Isso é um tique de jogadores que estão com falta de confiança, eles querem ler na, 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 no olhar do adversário o que, que ele tá pensando na, na, na posição, tá? Eu acho, pelo menos. Mandou a torre de A8. Agora a, a torre de A1. A gente tem que ver qual que é a ideia dele contra a torre de AD8 aqui, né? Isso que, é que a gente precisa entender, né? O que que ele quer aqui? O preto quer jogar cavalo, toma D6 agora, né? E o branco, como escapa disso? Sobre a pergunta de quem está melhor, vai depender muito aqui, né? De como vai jogar o, o. Como que o preto. Como que o branco evita perder esse peão, né? Tá? É difícil dar uma avaliação. É muito concreta a posição, né? Antes da gente ver isso aqui. Vamos tentar encontrar um lance pro Kova aqui, o que, que ele tá querendo. Tirar a dama, muito provavelmente, mas. Para onde também, né? Dama C6, dama B7, não. Dama E6 Eu ainda não entendi totalmente o torre de A1, aí. eu vi que vocês elogiaram esse lance Mas eu ainda não peguei a ideia da jogada Bispo C1 para bispo B2, será que é isso? Mas bispo C1, cavalo D6 Cavalo F6 também não rola. Alguém tem uma ideia aqui? Por exemplo, se ele fosse fazer um lance tipo Bispo C1 para botar o bispo em B2 aqui, aí o preto manda cavalo tomar D6. cavalo toma bispo E7, do mesmo jeito. A não ser que ele queira fazer isso. Bispo c1, cavalo toma. Só uma variante ilustrativa. Cavalo toma, bispo e7. E agora tomar aqui mesmo. Dama toma e5. Bispo toma d6. E um lance tipo dama e4 aqui, né? Mas. Essa posição aí, em princípio, eu estaria mais feliz jogando de pretas, né? Por conta da debilidade do peão de D3. Então, provavelmente não é isso que ele está querendo, tá? Ah, F4 pode ser. Ah, pode ser realmente o F4. Boa. Boa pedida. Boa pedida, pessoal. Exatamente. Porque se o cavalo tiver que tomar o bispo de E3, resolve o problema. Entendi agora a ideia do Torre de A1. Realmente entendi. Esse é o plano dele, jogar com F4. Corretíssimo. Obrigado pelo pessoal nos comentários. E é isso mesmo que ele tá querendo. Então talvez, tá... é, realmente, e aí se encaixar direitinho isso, pode ser chato para as pretas, né? Porque o cavalaço em E4 segurando o peão de F. Entendemos aqui a ideia. Bem apuradinho por tempo o Cova, hein? 19 minutos, uma hora e meia para o Calcin. O Calcin tem uma hora e meia nessa posição. Tá jogando no nível maníaco, praticamente, né? Nível maníaco é esse nível que você não pensa em nada, né? FIA, se tiver por aí, ó, quando ele reaparecer, a gente pergunta para ele. Tá aí uma pessoa que entende do nível maníaco de xadrez, é o FIA. Nepo também. E por aí vai. Bom, candidatos para as pretas então. Torre de AD8. No qual o branco pretende responder F4. Dama F7, que tinha aparecido numa outra linha. Também tem o seu veneno, né? Também é jogável. O que mais? A gente está no lance 23 ainda. Então temos bastante. Muitos lances até o controle. Se o Carlsen conseguir manter a posição bem tensa, pode criar problemas aí. Hein? Cova voltou. Mais uma olha... Deu mais uma olhadinha pro Calsen. E pensa, Magnus Calcio. Dama F7, troca as damas e joga um F4 depois, né? Imagino. Torre de AD8 mandou. Mago. Os lances aparecem um pouquinho antes da câmera, aqui. Pelo que eu percebi. Então mandou torre de AD8 e agora. Nosso amigo vai ter que mandar um F4, né? É, ele no Magnus, né? Pode ser também uma outra explicação. Acontece. Mas. Eu acho que o mais provável é que ele esteja realmente nervoso e um pouco inseguro mesmo, né? Não é todo dia que se joga contra o Mago. Bom, e agora então vocês disseram que é F4 que ele vai jogar, né? Vocês que falaram aí, então, realmente. Deve ser isso. E agora. Se cavalo é 3, torre é 3, segura tudo. Calcin certamente tem alguma coisa tramada aí também. Qual será? Cavalo não, não pode Tomar em F4 O que, que eles vai jogar aí, hein, pessoal? Jogou? É, jogou F4 Mandou E agora é momento crítico, altamente crítico. Essa partida tá boa agora, hein? Todos os elementos que a gente curte aqui na transmissão. Se levantou o Cova. Tá nervosíssimo, claramente, né? Pessoal, drama F7 é um lance aqui ou não? O que vocês acham desse? É muito ruim? Só pra analisar um pouco aqui. Não, não tenho muita fé nesse lance, mas... Só pra ver aqui. Alguma ideia? É interessante esse lance, né? Talvez seja isso que ele quer. Porque agora se a gente. Uh, pode. Pode ou tomar em F7 ou tomar em F6 primeiro. Digamos que ele tome em F7 para começar a análise aqui. Torre toma. Agora se cavalar F6 e F6. Tá boa essa câmera aqui, hein? Dá para captar. Olha o nervoso. Olha o Kova, O Kova tá muito tenso, né? Realmente ele tá muito nervoso. Tô achando que é isso que o Carlson vai tentar mesmo, hein. Quer dizer, não sei não, hein. Posso tomar. Pera lá, eu tomo aqui bispo toma cavalo G5, por exemplo. Não, isso não dá certo não, hein, pessoal. Quer dizer. E agora a torre F6. Pode ser. O F7 é um candidato, sim, hein? Eu não encontrei uma refutação aqui. Deixa eu dar uma olhada no chat se alguém está sugerindo alguma ideia. Temos um debate aqui, eterno debate de quem é o melhor de todos. Aí ah, tem um sugeriram aqui um lance interessante também, né? G4 aqui, porque aí se cavalo toma d6, cavalo toma d6, torre toma f, toma e5, né? Mas eu não posso agora tomar em e3, torre toma e3, é toma f4, torre toma f4, né? E jogar essa posição aqui, né? Mas isso aqui seria tablas, eu acho, né? Ou o branco tá melhor. Muito provavelmente um Tablas aqui, né? Certo ou correto? É, eu acho que aqui se encaminharia para um Draw. Muito provavelmente. Vamos ver o que, que o Carlson está querendo fazer aí. Ah, tá. Muita gente falando tomar em E5 e jogar G4, mas pode essa aqui. Não, mas aqui não tem o cavalo tomar D6. Essa era a minha ideia, me esqueci de mostrar aqui, né? E aí se torre F7, cavalo toma F7. Se cavalo toma D6, torre toma F1 intermediário, né? Eu não sei que esteja pendurando alguma coisa aqui que eu não tô vendo. Não, acho que aí o preto fica bem, né? Pensei que você estava falando mesmo G4 antes ali. Parece melhor. Bom, então dama F7 é um candidato. É tomar F4, bispo toma F4, se ele quiser manter o jogo aí também, né? Isso, cavalo G5 antes do G4 é o que eu estava analisando, aí torre F6. É, tá bem, bem interessante essa aqui. O que que tá acontecendo nas outras, hein? Dá uma olhada aqui também. Caru tá tentando apertar o finalzinho ainda do Wang Hao, né? Mas o Wang Hao parece bem sólido. Ah, Aronian tá num final de três peões contra a peça, mais ou menos também. Sandrito, Mareco as partidas que eu estava acompanhando aqui, então todas mais ou menos numa situação parecida a do Grishu, que também está bem confusa, né? Bem, bem complicada. Vou dar uma passada aqui geral, tá? Vamos dar uma, vamos dar uma circulada aqui rapidinho. Caru contra Wang Hao. Karu... tentando apertar esse finalzinho. Wang Hao Entrando um pouquinho no apuro de tempo, mas nada muito grave. E Caru aí tentando trabalhar a posição, mas nada fácil vai ser ganhar esse final do Warghall, apesar desse bispaço aqui em D6, né? Alexeienko Grishuk. Essa aqui tá interessante, hein? Foi uma italiana. E agora temos alguma emoção aqui no tabuleiro. Pode tomar em c6, o branco toma em f3, fica debilidades para tudo que é lado, ele pode tirar o cavalo. Mas estou gostando da posição do Grisha aqui, hein? Ah, opa, voltaram aqui os, os lances, não sei porquê. Ganguly contra Yu Yangyi. No meu bolão eu tinha botado Yu Yangi ganhando essa partida, mas aqui já não sei, não vejo grande coisa para ele. Também não, não vejo ele pior nessa posição, né? são aí. Equilibrado. Não, botando o cavalo em D5 pode estar tá ok. em dentinha. essa também tá bem interessante também. Uma siciliana quatro cavalos, ou clássica. E agora. O Cariaco, o jogo tá abrindo aqui. Cariaquinho pode ganhar um peão com o cavalo tomar cavalo e dá uma toma h7, por exemplo. E pode fazer alguma outra coisa também. Como tomar o peão direto. Não, aí torre h8, né? Não, aí cavalo toma c6, é, ele pode tomar o peão direto, Não tirar o cavalo também esse cavalo toma c6 e dá uma h7 seria a primeira pergunta a ser feita por que que não pode jogar isso essa, essa partida vai ser bem emocionante também né e agora aronian a gente estava acompanhando aqui quando chegou nesse finalzinho né e aí o sam sevian voltou as peças aqui E a gente tem agora ele tá super apurado por tempo, né? Três peões pela peça. Posição bem confusa ainda, porque é bastante peão, né? Mas é, preocupante para ele é esse apuro de tempo, né? Bom, além da posição que não tá tão simples. E Mareco contra Guirarro, a gente tem uma posição de inglesinha aqui rolando também. O Mareco jogou b6 no lance anterior, que é um lance curioso, obrigando as brancas a as pretas a jogarem c6. Tem que ver como ele está agora querendo continuar e mandou um cavalo d2 aqui. Bastante tá ficando apurado o Mareco, né? 16 lances jogados apenas e ele joga, e ele só tem 26 minutos para trás. Bom, isso dito, voltemos agora depois dessa passada aqui geral. Voltemos para Cova versus calsen. e vamos ver o que vocês estão se pronunciando aqui no chat. Ainda Estamos pensando aqui como jogar de pretas. Dama f7 era o que a gente estava considerando, né? Que mais aqui o, o, o... O preto pode jogar, na opinião de vocês, hein? Mareco passando ali ao fundo, na nossa câmera. Safarli. Vemos ali Ganguly e o Yangi jogando também. Wesley Sou passando por ali. Se bispo, é, bispo é 7, F toma F5, né? E se cavalo é 3, toma F8. Esse é o problema, né? That's the problem. Não consigo mais transmitir, pessoal. Só fico olhando pra câmera agora, vendo o pessoal passando ali. É legal ver as expressões dos jogadores. Desvido é sempre de boa. Torre então, Jeff é 8. Eu tava pensando nesse lance também. Ele... Pra não trocar peças, mas. Esse aqui, né? É uma opção, mas por exemplo, se o branco joga aqui, digamos, um bispo C1. Sei lá, uma, uma coisa assim, né? É meio tensa essa posição para o preto agora. Porque se você toma em F4, o bispo toma, né? A não ser que. Que tome, bispo em F4 e o bispo é 7 agora. Será que dá? Toma. Caramba, agora tem que calcular aqui. Ah! Uh. O que que dá agora aqui? Não sei, minha impressão é que não vai dar certo isso para as pretas Essa seria a minha impressão nessa posição, mas... Teria que ver aqui Até bispo G5 aqui é interessante, né? Não, isso não pode. É. Ou pode. Isso é uma, uma variante bem viajante realmente, mas. 5 torre F5, torre D6. É, aparentemente o branco fica ok aqui, né? Então também não, não parece claro isso. Não, é que a torre, tá, a torre de F foi para E8 nessa linha, por isso que não dava É, não está muito fácil essa posição para o Magnus, hein? Pra, considerando que ele quer ganhar, né? Principalmente Porque uma linha que a gente viu do Dama F7 estava empatando, né? né? A nossa linha oficial do Dama F7 empatou. Empatava, né? Não vi também como o branco ficava melhor, né? Pergunta aqui se o Calsen está começando a cair. Não, né? O Calsen. Veja bem, o Calsen tá a 90 e. Uma ou 92 partidas de invencibilidade, perdi as contos, mais de 2.900 de rating performance, né? Ele ganhou quase todos os torneios que ele jogou esse ano, né? Só não ganhou o último ali, então. Não dá. Ele tava em aparente declínio, tava assim, um pouco atrás. É... Quando ele baixou o rating dele, tinha, tinha uma época que o Caruana Karu, o tava para passar ele no rate, né? Essa época sim, tá, o pessoal tava meio assim com calça, mas aí ele disparou, né? Então não tem nenhuma evidência ainda que ele não é o mesmo. É, mas claramente, tá. Claramente os dois aqui, então, essa troca de olhares divertidos. É, por enquanto o lance que eu jogaria aqui de preto seria a dama f7, né? Ainda que, como eu disse, não tá ainda isso tudo. E outra, a dama f7 não tá tão claro, nem que o branco precise trocar as damas, né? Poderia analisar um outro lance aí, tipo dama cc, não, mas aí eu acho que não. Seria otimismo demais. Então só para ilustrar, uma das variantes que a gente viu aqui foi essa, então dama F7, dama toma, torre toma. Tem que ver se o branco tem algum jeito mais preciso aqui de jogar, né? Mas o que a gente estava vendo era acho que G4 aqui, né? Cavalo também é 3, torre também é 3, e também é também F4, torre também é F4 e rei G8 e essa posição Acredito que vai arrumar para um empate, muito possivelmente. Tipo, Torre de F3 aqui e por aí vai, né? Mas eu não vi nada melhor para as pretas do que isso no momento. H5, H4, tá um pouco distante ainda esse plano, né? Tem que primeiro resolver a questão central aqui, né? Mas eu acho que o Carlsen vai encontrar algum lance que eu ainda não vi aqui. Muito possivelmente. É também F4 sendo sugerido? Também pode ser, ele pode. Ele tá pensando um jeito de jogar, imagino, que não simplifique muito, né? Porque o cara tá muito apurado por tempo, então ele vai tentar botar outros problemas aqui, né? Ele tá pensando como ele vai fazer isso, e todos nós estamos curiosos. Agnus pegando sua aguinha e cova resolveu dar uma levantadinha pra olhar. Isso, vamos sugerir lances aqui. Torre D7. Não, tá caindo o peão de E5. Tem que resolver esse problema do peão aqui Se tomar em F4, vamos ver essa, essa opção aqui Vocês tomam de que aí? De bispo ou de torre? É a minha primeira pergunta De bispo reforça o, o, o ponto D6. E de torre obriga as pretas a tomarem uma decisão com o um cavalo ali, né? Pois é. Os dois são jogáveis, na verdade, né? Vamos ver tomar de bispo aqui. A gente viu o, o Carlsen tomando aguinha aí. Diferentes jogadores tomam coisas diferentes durante a partida, só para vocês terem uma ideia. O Carlson muito acostumado a tomar o suquinho de laranja dele, né? O Botvinik levava térmica de café para todas as partidas dele. Tem muito jogador, especialmente os russos aí e, e principalmente os chineses que ficam tomando chá durante a partida. E Bob Fischer, bora ver aí o conhecimento de vocês de coisas inúteis sobre os clássicos. Qual era a bebida predileta de Bob Fischer durante as partidas? Se alguém... Vamos ver se alguém sabe aí, tá? Opa, Calsen vai jogar. Cavalo tome 3, jogou o Calsen. Nenhuma das opções. Bom. Tomou aqui e depois imagino que tome, que tome F4. Torritomé 3, esse eu já vou até jogar pro Cova enquanto ele volta pra mesa. E aí imagino que venha Eatom é F4 em seguida. O Fischer gostava de tomar, um tomar leite durante a partida, tá? Tomava um copo de leite. Essa era a bebida predileta de Bob. Com esses hábitos estranhos, chegou ao seu título mundial. Vocês repararam que o Carlson sempre dá uma olhadinha para o relógio quando o adversário dele joga? É possível que ele anote o tempo que o adversário dele joga, né? Depois dêem uma olhada quando o Kova responder aí. É, leite, copo de leite ele tomava. Bom, torre toma F4, vai jogar a covinha, né? Mais cara de russo, ou, no caso Bielorrusso, né? Mas mais cara de russo do que o Ková é impossível também, né? Pensando, pensando, mas vai tomar em F4, né? Vai fazer o quê? É, vamos né? Esse aí, até vovô Nicolau jogava. E agora tem esse pionzaço em D6 aí. Vai ser fácil pro o sem essa partida, não, hein? Quebrar essa posição aí. O que, que ele vai fazer, meu povo? Alguém pergunta se estava mais feliz de brancas ou de negras. Em princípio, eu estaria. É que é difícil avaliar a posição contra o cálcio. mas em princípio, eu gostaria mais de estar de brancas aqui, porque eu tenho esse cavalo em E4 e esse peãozaço em D6, né? Claro que, bom, a estrutura pode. Se alguma coisa der errada. tem uma estrutura melhor, mas com esse, esse cavalo é muito forte, né? Então, eu não sei muito bem o que vai rolar aqui, né? Tem que ter um plano pro para pra. Que ele não consegue mais desalojar esse cavalo, né? Por isso que eu não. Eu tava mais querendo jogar dama F7 ali. Ele pode jogar dama F7 aqui também, mas. Não, aí é pior, né? Aí cavalo tem tá um F6 e torre é 6 e. Bom, bispo D4, uma jogada aí, né? Bem natural, mas aí vem torre de F3. E o preto tá ficando em problemas aí, né? Curioso para ver como o Carlson vai jogar aqui. É, H6 é um lance útil, viu? Justo Zug falando aqui. Esse é um lance extremamente útil para as pretas. Não sei se vai ser agora aqui, mas é um lance que ele teria que considerar realmente em algum momento. Pode até ser que aqui seja um lance jogável, mas putz, o branco tá cheio de lance aí. Eu não entendi essa... esse jeito aí que ele jogou, na verdade. Muito curioso para ver que vai jogar o Cálcio aqui. Exatamente, nessas horas que ele vai mostrar pra gente, a gente espera uma jogada diferente dele, ou mostrar uma ideia que a gente não tá entendendo, para ficar claro aí o que que ele tá querendo, né? Mas a fisionomia, pela fisionomia dele, eu não vejo ele tão feliz assim na posição, né? Eu não sou muito bom lendo fisionomia de ninguém, né? Mas... O cova claramente tá feliz, né? Com a posição dele. Porque antes ele tava o tempo todo na, na, sentado na cadeira olhando pro cálcio Agora ele tá... O tempo todo... Circulando aí. Agora entendi porque que vários de vocês estão me chamando de half pig, né? Por conta do... Meu... Meu... Nick no Twitter, né? Pessoal, quem quiser, é, me, me siga no Instagram também, tá? Instagram é as, são as redes sociais que eu mais levo a sério e tento é, mostrar coisas não completamente inúteis. Então, eu mostro é, muita coisa interessante da história do xadrez, esse tipo de coisa, tá certo? Lá no meu Insta. Então, quem quiser me seguir é Rafael gmrafaelleitão. Eu estou promovendo uma masterclass. Uma aula sobre programação e treinamento de xadrez, próxima quarta-feira. Também quem tiver interesse, a partir das, da quarta-feira, 19 horas. Tá? Entra lá no meu site, RafaelLeitão.com que você vai ter a chamadinha para participar da Masterclass. E aqui, alguma ideia para o Cálcio então? Voltando para o Chess. Ah, valeu, Glimbel. Contando histórias da minha carreira. Até as mais histórias de bastidores. Bom, enquanto o Carlson pensa aqui, as nossas ideias estão meio acabando pra ele. Vamos dar uma circulada, vai. Hora do, da circuladinha. Caru continua na mesma aqui, né? Vai tentar apertar essa posição, mas... Nosso amigo Wang Hao é osso duro de rua também, né? Vai ter que fazer muito lance caroânico para quebrar aqui. Grisha contra Kovalenko. Também posição que eu gosto. Gosto bastante da posição do Grisha. Opa, essa aqui o bicho tá pegando. E o Yangi contra Ganguli. Preto vai. Provavelmente começar um ataque aqui com F5, F4 em algum momento. Talvez Torre já é 8, Dama toma C4, torre é 6 e partir para um ataque aqui. Essa partida promete também, Preto vai ter que atacar. Opa, Kariakin contra Denchenko. Também tivemos algumas movimentações. Kariakim perdeu uma peça. Ah, não. Fez aqui um. Opa, cavalo d4, cavalo c6, cavalo c toma b5. A b5 dá uma b5 cheque. Olha só que interessante, bis b7. Deu um triplo. E jogou um torre e3 aqui antes de tomar qualquer coisa. E uma boa posição, provavelmente, pro. Provavelmente não, com certeza, pro o né? Mais uma vez, eu acho que essa siciliana com 4 cavalos vai sofrer. Aronian contra Sevian, essa tá interessante também, garotinho Sevian foi surpreendido na abertura, mas tá se defendendo com unhas e dentes aqui, né? Ferozmente. Então, posição de peça por três peões, né? Não tá fácil para Aronian aqui não, viu? Para ganhar, eu digo, não, né? não. Não sei que ele consiga tomar esse peão de C3 com o bispo B4 agora que nesse caso estaria mais tranquilo. E o preto tem torre D4 depois disso, vai poder tomar um outro peão também, né? Bispo B4, torre D4, bispo C3, torre F4 e não sei o que acontece, mas acho que o preto tem chances de empatar aqui e Mareco finalmente tá nessa típica posição de inglesa, toda a luta por acontecer ainda. Partida interessante Mareco contra Guijarro. E voltemos para Olha só, ele mandou um h6 aqui o Calso, então alguém tinha sugerido um h6zinho malandro. Calça e mandou mesmo h6. Muita gente falando que o Carlson está perdido aqui. Não sei de onde vocês aí já tiraram essa conclusão, mas eu também não gosto da posição dele, não. Não seria tão enfático quanto muitos aqui, mas por exemplo, torre de F3 aqui, ó, sem procurar um lance muito complexo, esse lance já me parece bem chato e a posição dele tá. Tá travado. Agora eu não entendi mesmo esse cavalo E3 do Calsen, deixando esse cavalaço aqui em E4, né? Ah tá. Torre de f 3 já parece um lance bem suculento aqui pras brancas, né? Vamos ver. Essa partida tá divertida, ainda mais com a câmera, né? Realmente. Vou dar razão para vocês, pessoal, eu devo admitir que no começo, quando todo mundo falava cadê a câmera, não tem câmera, eu ficava, não, nah, vamos nos concentrar no tabuleiro, mas agora é divertido você acompanhar as feições dos jogadores mesmo durante a partida, eu vou admitir que eu tô viciado também, ficar olhando, isso é muito bom essa transmissão, essa transmissão, realmente, vamos tirar o chapéu pro pessoal do chess.com, que tá show de bola, né? Camerazinha, bonitinha, ali, etc. Só o comentarista que é meio... É meia boca, mas a... A... a transmissão mesmo, toda essa tecnologia deles aí. Viu o pessoal no apuro. O Carlsen tá claramente incomodado, né? Então... Ah, falar quanto está de eu faço a menor ideia, realmente. Eu prefiro as brancas, é isso que eu poderia dizer, mas realmente não... E se fosse um Blitz, eu jogaria a torre de F3. Mas... Nosso amigo... Cova, é... certamente tá pensando em outra coisa aí, né? Bom... É, hoje só o martelinho que não apareceu aqui na nossa transmissão, né? Estamos todos sentindo falta dele. Bom, pessoal, estamos... Daqui a pouco vamos entrar no apuro, né? Eu acho que o que eu vou fazer é dar mais um break aqui, botar uma aguinha e tomar mais um cafezinho. E aí eu volto pra gente ir até o final do apuro de tempo, tá? Eu sei também que vocês estão com muitas saudades da musiquinha, né? Então botar uma musiquinha aqui para vocês, preparar mais um cafezinho e pegar uma aguinha e já volto, tá? Preparem-se e vai mudar a câmera para vocês, infelizmente. Já volto. Estou de volta, pessoal. Bora lá ver o que rolou aqui na minha ausência. Até meu filho aqui deu um grito de entusiasmo, provavelmente, com o que está rolando aqui nas partidas. Bora ver, então. O que eu perdi aqui? Deixa eu voltar. Ah, jogou D7 então o Cova. Space 7, torre de F3, torre F4, torre F4. Peãozinho na sétima. 7 minutos pro Cova. 56 minutos para Magnus. Peãozinho na sétima. Que partida. Pessoal que tá dizendo que o que o Magnus está perdido. Será que é para tanto? Tem torre entrando em F7, né? Esse poderia ser um problema aqui, realmente. Como que ele vai resolver esse problema aqui? Eis a pergunta. É, um cafezinho aqui. Não tá fácil ver um lance pra ele aqui, realmente. Tá meio dominado o calço, hein? Ah, perdão. Se torre F7, ele vai jogar a torre e tomar D7, né? Tem esse tema aqui, né? Se torre F7, torre e tomar D7. Opa. Caramba, jogou B5, calça, Certo. A ideia dele é se torre F7, torre toma D7, tá? Essa é a malandragem dele. Agora, que jogada esse B5 aí, né? Café irlandês é uma boa. Que lance do Magnus. Por que B5? Essa é uma boa pergunta. Não sei te dizer ainda. Ele tá avançando ali, o pessoal. Ele quer jogar um C4 aí e desestabilizar des o cavalo de E4. Se aproveitando que, no momento, Torre F7 leva a Torre na D7. Agora a gente tem que encontrar um para pro Cova aqui. O que vocês acham que ele vai mandar aqui? Exatamente. Sem perdão com análise de endine aí, a posição super divertida para a gente calcular, né? Então, torre f7, Torre d7. Que mais aqui? Rei g2, prepararia alguma coisa? Um Rei g2 seria um lance útil aqui para as brancas. Agora não sei se se vai mudar tudo. dama e5 torre por d5 cavalo por c5 também não ah cavalo por c uma variante aqui, como é que é? Cavalo por c5, bispo toma c5, dama toma c5. Só pra gente brincar aqui. Se Torre tomar D7, Dama C8 cheque, RH7, Dama toma D7. Tem esse lance. Ah, agora se dama tomar D3, jogam as brancas e ganham aí, vai. Brincadeirinha pra quem tá calculando aí. Quem quer? Deve ter mais de um, na verdade, né? Qual que é o lance que ganha aqui, eu acho, pelo menos? É, se torre f, ah, torre f, não, se torre f8, aí tem rh7, né? Essa era uma ideia. E aí se torre toma d8, dama f3, dama g1, dama f3 com empate. Mas tem outro lance que ganha. Acho que dama f8, por exemplo, aqui já ganha, né? Para deixar a torre disponível, aí eu acho que não tem perpétuo, né? Certo. Então fica a questão, o que, que ele joga contra cavalo C5 aqui? É que ele pode jogar, por exemplo, bispo toma, dama toma, talvez rei H7 aqui, mas eu volto a dama para D5, né? O que, que ele joga aqui então? Vai jogar. Vai jogar, vai jogar, vai tomar, hein? Tomou. Tomou em C5 realmente. É, tá. Coisa tá feia pro caos. Só se ele jogar bispo, toma, dama, toma, toma e reH7, sei lá. Tá sendo dominado nessa partida o cal hein? tá está começando a parecer mais frustrado aqui nessa partida, hein? Dama D6. Sugerido aqui. Dama D6. Interessante, hein? Gostei. Como é que é aqui? Pra tentar levar para o empate aí, né? É, esse é o melhor lance, hein? Realmente dar uma D6 é o melhor lance para as pretas aqui. Eles estão no lance 30, tá? Então tem mais 10 lances pro controle Quer dizer, 9 é. Dama D6 é, o, é um bom lance para tentar empatar realmente, né? Deixa eu ver Não, tomou em C5 Eu pensava que era... O que, que jogava... Bom, depois a gente vê, eu não... Não sei esse aqui parecia um bom lance. Mas ele tomou em C5 e jogou RH7. Conforme E agora RH7, mas só que o Carlson tá na luta para tentar empatar aqui, né? Desesperadamente, né? Mas. Já tem até a Dama toma B5 aqui, né? O Calcio vai para um final com pior a menos no mínimo, tá? No mínimo dos mínimos, Dama toma B5 e. Ele vai ter que tentar segurar um final com pior a menos. O Calcio já não tem chance nenhuma de vitória nessa posição. É uma questão se ele vai conseguir salvar ou não, tá? As coisas já estão mais claras agora o que tá acontecendo, tá? Pra quem tá chegando agora é calça em chance zero de ganhar essa partida e na luta para conseguir empatar, né? Então. É, o dama D6 parecia bem melhor realmente. Mas ele... às vezes o cara não vê também, né? Sei lá. Tem. Às vezes a gente acha algum motivo assim e simplesmente ele não viu, ainda que teria que ver. A gente teria que ver se não tem uma refutação para dar uma decisão. Eu não tinha encontrado, né? não. Não, o Carlson não tem nenhuma esperança de ganhar, né? Que ele está jogando para ganhar aqui, tá? Ele está, se ele tivesse um, uma, uma sequência de empate que ele visse naquela posição, ele com certeza escolheria. Bom, dá para dizer com certeza, mas acho que sim, porque aqui ele só pode ou perder ou empatar, né? Não tem, ele não tem chance de nada. É, jogar um jogador da categoria do Kovalev teria que pendurar muita coisa aqui. Não, não. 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 O Carlsen não tá jogando por isso, com certeza. Mesmo porque o branco não tem risco nenhum aqui. Joga o Dama uma B5, por exemplo. Aí o Carlsen vai jogar Dama D6, acredito, né? Assim, se o branco quiser empatar já, eu jogo Dama F5. Digamos que eu seja um jogador. Tá? Ultra covarde e quero empatar, eu jogo Dama F5, é empate direto. Ok? Ah, só para ilustrar aqui. Quero encerrar o jogo. Eu jogo Dama F5 aqui. É que o Carlson pode jogar um A6 ainda. Mas... Tudo bem. Enfim, segu seguimos aqui. Dama, D, Dama D5 jogou e o Carlsen jogou rápido, Dama G5, Dama e 4 e Dama G6. Já Voltou o Kova, Carlson vai jogar da uma G5 com certeza. E aí o Kova vai pensar como que ele vai tentar ganhar. Deu uma repetidinha para ganhar tempo no relógio. Tem que fazer mais seis lances o Kova, tá? Ele está com dois minutos. Eu vinha a pensar. E agora, hein? Que jogará a co cova. Vai resistir à tentação de pegar um, um, um empatezinho aqui. Eu não entendi bem o Dama D5 dele antes. Não sei se não era melhor ter tomado em B5 mesmo. Enfim. Eu não sei. Ter tomado aquele peão era uma possibilidade. Porque agora tem esse peão de D7 para ele se preocupar aí, né? Dama e é 4, dama é G6, né? Volta para a posição que estava. Relógio parou. Dama d6 jogou Kovita com 40 segundos no relógio. Eu não consigo fi... Chega puro de tempo. Eu fico nervoso junto com os jogadores. Eu não, não consigo. Jogou Dama d6. Vai. Sim, Dama tomar d5, b5. O Dama d6 ele jogaria. Mas aí eu tenho dois a mais, né? Você provavelmente iria tomar um ali. E eu ainda teria opções como Próprio Torre F7 naquela posição, com a ideia de dar um F5. sei. É, esses jogadores não tem perdão. Calcin segue suplicando empate aqui. Voltou a dana pra G6 rapidamente. Mas como é agora? se dama é. dá c7 jogou dama c7 e agora magu porque se dá uma b dá uma b6 aqui ele vai sofrer dá uma b6 a b6 e torre d4 Dama g5 mandou tensão à flor da pele Trinta e poucos segundos para o nosso amigo Cova. É, ele jogou, da uma G5 já. Covita voltou a dar uma para D6. Daqui a pouco vai dar empate isso aqui, ainda uma G6 de novo. dama e é 7, justo, ele vai jogar dama g5 também, né? E aí. É, como ele tá querendo chegar, né? Mas ele tá pouquíssimo tempo, né? Tá para cair a seta dele, ele vai ter voltou para c7 e vai acabar empatando dama g5. E se torre e é 4 aqui, se eu jogar torre 4 aqui, pessoal. Não posso? Ah, não. Damos F6, né? no mate. RG2. Carlson já tá olhando para planilha Pra ver se pode exigir repetição, hein? Olha como ele fica olhando para planilha pra ver se dá para pedir repetição já. É, o Carlson tá meio que olhando para conferir, para conferir, né? a c6 jogou o covo. Bom, eu ainda não, eu não entendi por que, que o covo não tomou o peão de b5 que já devia estar tá no lombo dele faz é tempo nessa partida aqui, né? Enfim. Dama E7, mandou o Calsen. E agora ele vai fazer o quê? Tomar em B7? Em B5? Mas aí eu posso tomar até em A. Em A3, talvez. Cova nervoso, meu Deus. Esse é o último lance, tá? Do Apuro. Tomou em B5. Último lance do Apuro. Saiu do apuro o covo. E agora vamos ver o que acontece aqui. Carlson pode... Tomar em A3 ou tomar em D7, né? Lutador, o Não, Dama toma D7, Dama toma D7, Toi toma D7, é. Grande chance de empate aqui, essa é a verdade, realmente. Também acho que a partida tende muito ao empate após dar uma D7. Porque esse finalzinho aqui, ó. A torre das pretas está muito ativa. Então se você jogar, por exemplo, torre A4, esse aqui não tem chance nenhuma. Torre a D3, torre toma A7, torre D2. Eu já corto o seu rei, boto a torre em A2. Isso é totalmente empate. Por outro lado, se eu jogar aqui, que mais? Um lance como D4 também. A torre das pretas está muito ativa aqui, né? Então, torre D5 com ideia de torre A5, por exemplo. E muito provavelmente isso vai empatar também. Ah, ele pode tomar de torre em D7, ah, é boa. Melhor ainda, na verdade, né? Damos F5 check, jogou o Kova já. Grandes chances de empate nessa partida realmente. Mas vou dizer que o Carlsen escapou aqui, viu? Devia estar tá osso para ele em algum momento. G6 mesmo aqui, será? Não, o Carlsen não vai perder isso aqui mais, não. G6 mesmo. E agora estamos rumando celeramente para uma tablas aqui. O Cova tá decepcionado, hein? Olha lá a cara dele, hein? Ele sente que deixou passar alguma coisa aqui, né? E aqui vai empatar realmente, aqui Não vai ter muito muito segredo. Pois tem que certeza que ele tava ganho antes ali em algum momento, né? Ah, se o Carlson... <laughs> Diego pergunta se o Caio sem ganhar, se o Carlson sem ganhar tem, so tem sorteio de é, de conta vitalícia no site, tá? Podem ficar tranquilos Se o Carlson ganhar, sorteio de conta vitalícia Fiquem despreocupados Tá certo? Não se preocupe Essa daí eu tô bem tranquilo Bom, Karu Vamos procurar uma aqui Tem alguma que tá entrando em apuro aí Pra gente se divertir Karu e Wang Hao Vamos ver como o Karu tá trabalhando aqui Fazendo seus tradicionais lances karuânicos aqui Melhorando a posição, né? Olha lá. Que jogador, caruana, hein? Para mim, o caruana tá jogando o fino da bola. Agora, não sei se ele vai ganhar essa posição, isso, Dito. Não tô vendo muitas perspectivas de vitória aqui contra o Wang Hao. Bom, vamos dar uma passadinha geral para ver se a gente encontra um apuro de tempo aqui também. Olha, essa aqui é uma grande candidata para a partida com emoção e apuro de tempo. Alexenko contra a Grisha. Enquanto eu deixo a câmera aí no cova. Alexenko contra a Grisha. Lance 24. Vai para o lance 25 agora. Grisha sacrificou uma qualidade. Está bem interessante essa partida, hein? Com um pouco de tudo. Posição complicada. Boas chances de apuro de tempo para a gente se divertir. E eu prefiro as pretas aqui. Com esse cavalaço em E4, né? Mais uma partida interessante para a gente ver vamos, vamos dar uma circulada Gangula contra Yu Yang Lance 26 das brancas Foi jogado, torre toma C6 E... Pião a mais pro Gangula Mais um cavalinho Saltitante para as pretas aqui Podendo vir para G5 E criar uma confusão, né? O Kova estava completamente ganho, segundo os relatos aqui, né? Não, não duvido não. Só só ver o lance exatamente que ganhava, mas não duvido que estava completamente ganho, não. Kai Kariakin contra Denchenko Kariakin com boas chances de vitória, porque tem muitos peões. Mas as, as peças pretas estão ativas também, né? Não sei se vai ser muito fácil isso aqui, não, para o Cariaquim, tá? E essa não tem muita chance. Ah, o Dentchenko está em apuro de tempo. Então, essa é interessante por conta do Dentchenko. Uh, Sevian acabou de sair do apuro. Chegamos no lance 40 nessa partida aqui. E. É, três peões por peça vantagem das brancas na minha opinião. E o Sevian vai tentar salvar aqui. E Marequito contra Anton, temos uma posição bem complicada também. Caramba, cuidado, o Mareco para não levar mate aqui, hein? O Mareco tem grande chance de levar mate, infelizmente, aqui nessa posição, né? Botou todas as Mareco botou todas as peças no flanco Dama e eu acho que ele vai levar mate aqui no flanco rei. Só uma enquete rápida aqui, vocês não acham, não? Eu acho que o Mareco vai, tem boa chance de, de, de levar mate nessa posição. É, tá com toda a pinta que ele vai levar Mate aqui. Azedou geral pro Marequito, né? Ele enca... por as peças no flanco dama e se esqueceu um pouco do flanco rei Marequito aqui, né? Bom, essas são as partidas que eu tinha selecionado aqui. Fiquem bem à vontade se alguém tiver alguma sugestão extra. Eu tô pensando em deixar no que vocês acham? Concordo? É uma partida que tá complicada e tem boas chances de apuro de tempo. Tá no lance 24 ainda. A Doronian eu dei uma passadinha, tá? Chegou no 40 já, final de três peões por peça. Que tal então a gente ficar aqui no grixa, hein? Tá magoado o cova, né? Mas o legal no xadrez é que. Não tem como você culpar ninguém, né? Então, se, por exemplo, o Kova. O Kova deixou passar essa mega vantagem aí, né? Putz, você é no futebol, cara, você xinga todo mundo, né? Xinga o juiz, xinga o cara que não tocou pra você, xinga não sei quem, xinga o técnico que ralhou com você e por isso que você. Agora no xadrez não tem jeito, né? Se ele não encontrou, pode balançar a cabeça, o quanto ele quiser. Que. É ele que. Cometeu o erro aí, né? Não tem jeito. Pois é. Todo mundo ficaria feliz de tirar a invencibilidade em noventa e poucas partidas do Cálcio, né? Mas vai ficar pra próxima. Agora, tremendo jogador ele, né? Mandou. Jogou para cima, tentou forçar é, é, e pela cara, pela, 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 pela fisionomia dele. Você vê o quanto ele queria ganhar essa partida realmente, né? Tem outros jogadores que estariam felizes com o empate, de qualquer maneira. Você vê que ele tava mesmo acreditando na vitória, né? Ah, mas que ele. É, ele vai. Não, o Will é o Will. o Will. O que ele vai fazer é. Ele vai usar a estratégia que todo bom russo. Russo, eu digo, qualquer um da ex-União Soviética ali, né? Faz quando acontece isso, né? É uma estratégia bem conhecida que eles levam a cabo aí há mais de 100 anos, com sucesso. É isso que ele vai fazer. Ele já deve ter uma outra garrafinha esperando por ele lá no quarto. E ele vai ficar de boa, vai sobreviver. Então, aqui. Enquanto isso. Vamos ver o que tá rolando aqui. Ah, Nakamura, alguém pediu aí. Vou ter que procurar o Naka, porque ele não tá nem aparecendo aqui, né? Pera lá. Nakamura Mamedov. Vou deixar aqui estilingada também, tá? Só que a gente não passou no Naka. Bom. Nakamura, chance zero de ganhar essa posição. Então. Não. É, a gente tava falando de jogadores em declínio. Eu acho que o Naka, sim, é um jogador que tá meio nos decepcionando nos últimos tempos, né? Se é que a gente pode dizer isso. Porque, claramente, ele não é mais o mesmo ali, né? O mesmo jogador que muita gente pensou poderia ser um sério candidato ao título mundial em algum momento. Mas ele tá meio desinteressado, eu acho. Eu acho que ele perdeu um pouco a motivação, né? essa partida não tem chance nenhuma de ganhar. Então. É... Cadê a partida do Grichu que eu tava vendo? Tá aqui. Tá. Esse sim é um jogador que tá meio meio para baixo ultimamente, né? Infelizmente, é um tremendo jogador. Mas eu acho que ele tá. Mais um negócio online. Parece que ele. Fica com os negócios dele na Bolsa de Valores que ele curte, pelo que eu vi numa entrevista aí. Falar em entrevista, pessoal, terça-feira. Eu dei, eu dei uma entrevista esse, é, esses dias para um, um podcast chamado Perpetual Chess. Vai sair essa entrevista na terça-feira. Quem tiver com muito tempo livre e quiser aproveitar, teve uma entrevista de mais ou menos uma hora aí para esse site. Para esse podcast, foi legal. Rafael Leitão vs Grishuk, tablas. Foi uma francesa? Não. Essa foi uma partida que a gente jogou num torneio de rápidas em 2006, na Alemanha. Foi uma índia da dama. Eu de brancas. E empatou. Foi uma partida rápida, tá? Ah, ele é trader, é? Né? Caramba. Então deve estar muito estressado realmente. Acho que poucas profissões no mundo podem ser tão estressantes como você ser trader na Bolsa de Valores, porque no curto prazo ninguém faz a menor ideia de para onde vai esse negócio aí. Eu nunca acreditei muito nessas histórias aí. Me desculpem se tiver algum trader aí online. Você olha os gráficos e você fica tentando de adivinhar. Sei lá, se eu fosse trader, todos os dias eu estaria estressado realmente, né? Terminou mesmo o Calcem. Vamos só dar uma passada aqui. Oficialmente terminou. Só ver os últimos lances aqui. É. Vamos ver se vai ter algum papo entre eles aqui no final. Não. O Kovalev foi-se embora. Não quis nem saber de papo. Tá muito irado o Kovalév, hein? Essa é a verdade, né? Ele tá muito puto. Bom. Ops. Foi pra partida errada, eu acho, aqui. É... Bom, vamos voltar aqui para essa que eu tô enrolando, enrolando para dizer alguma coisa para vocês. O que, que tá acontecendo aqui, hein, meu povo? Joga as brancas. 11 minutos para o Grisha, 15 minutos para o Alexeyenko. Lance 25. Deixa eu trocar a câmera aqui, né? Vou deixar a câmera no Caru por enquanto. Joga umas pretas aqui. Hum. Bom, dama é cinco aqui. Seria o primeiro candidato, né? Que um ser humano normal pensaria, né? para pular com a dama, para centraliza a dama, ameaça o peão de c3 e quer pular com a dama pra lá Tá meio osso aqui pro, pro branco, hein? Imagino que o único lance seja a dama d1 aqui E agora se o Grishu quisesse empatar com torre g2 e dama g3 ele já... Teria essa opção, mas ele não vai querer, imagino tem torre toma E3, tem cavalo toma C3. O que mais teria? É, o branco quer jogar ali, dá uma, dá uma indo pra D4, né? Tipo cavalo C3, dá uma D4. Só pra ilustrar. Mesmo, mas mesmo essa posição, cavalo C3, dá uma D4. É. E tentar empatar. É o branco que tá tentando empatar aqui, né? Não sei se eu tô desperdiçando algum lance melhor do que torre. Do que dama e 5 aqui. Vamos ver o que vocês estão achando do, do chat aí. Ah, dama C5 também, pode ser, né? Talvez seja melhor, né? Dama C5, Carlos 5. É, esse é melhor, realmente. Boa, candidatou bem aí você, hein? Ameaça C3, ameaça C3, melhor ainda. Tá meio perdido o branco aqui, na minha opinião. Deixa eu ver se a gente tem câmera dessa partida. É, a gente tem uma câmera dessa partida, mas, cara, tem um café bem em cima dessa câmera aqui. Mas tá bem na câmera mesmo. <laughs> Botaram, tacaram um café em frente a essa câmera aqui. Se não, botava essa do Grisha, tá? Eu daria uma arrumadinha aqui e botaria essa, mas com esse cafezão no meio aí tá duro. Então a gente vai ficar de caru mesmo por enquanto. Ah, Maréco abandonou, né? Não tinha como defender aquela posição, né? Deixou todas as peças ali do lado, Mareco. Ah. Ah, não entendi. O que é que ele fez aqui? Torre a 7. Trouxe. Caramba, deu muito errado pro Mareco aqui, né? Uma pena. Esse Davi Anton eu acho que ele joga muito bem. Nakamura empatou já, tá? Nakamura, tablas, Mareco tablas. Caruana tá jogando aqui. Jogando. tentamos no lance. Vamos pro lance 38. O Caru tem 30 minutos no relógio ainda. 10 minutos pro Wang Hao. E tudo defendido de ambas as partes aí. Ninguém tá entregando nada para ninguém aqui, né? A partida, na minha opinião, tá no equilíbrio. Bom, e vamos ver aqui. Não, ele jogou dama E5 mesmo e o Alexeyenko respondeu dama A3. Bom, torre G2 agora é empate, né? Jogou. É, eu acho, acho que vai empatar realmente agora, né? Por que, que o que não jogou dama C5 aqui mesmo? Bom, torre F3 imagino, né? É, não era fácil aqui não. Não era tão. Eu, eu, eu achava que tava meio ganho o preto, mas. Não sei, pelo visto não é assim tão simples. Discussões mais variadas rolando aqui no chat. É, acho que essa vai tablar, né? Bora ver se eu... a gente pega alguma outra partida interessante aqui. Gangule, Cariaquin, Cariaquin também tá interessante também. Aronian, Aronian tentando apertar, eu acho que Aronian vai ganhar, tá? Tem boa chance. Bora ver essa aqui, ó. 11 minutos para o Yu 12 para o ganguli lance 29 a gente tá Depois vou dar uma arrumada nessa câmera do do Aronian também né que eu acho que dá para dar uma do Caruana né? acho que dá para dar uma boa melhorada nessa câmera aqui né Tudo bem, já já vou dar uma arrumada nessa câmera. Vem que tá legal ver as feições dele aí, né? Uma arrumadinha aqui nessas bordas por enquanto. Beleza. Bom, essa aqui vai empatar, né? Ganguly e o Yangui, que eu achava que tinha emoção, na verdade vai para vai um Tablas. A gente se pergunta se o chess.com tem interesse em traduzir as notícias. Não tem tradução, eu sempre vejo umas traduções ali, né? Não sei se tudo, mas aí o pessoal, aí o Wellington e o pessoal mais ligado no chess.com pode dizer se tem um plano desse sentido aí. Fazer umas traduções direto, né? Bom, Alexei Grishuk deu esse empate mesmo que a gente estava vendo. Bom. Vou botar outra câmera aqui. Vou dar uma. Ah, tá. Essa é a do Wang Hao, pensando. Só tá uma. Essa aqui tá boa, né? Wang Hao na pensativa. Será que tem chances pro Karu aqui? Como que vocês avaliam essa posição, hein? Então, Vamos pensar um pouquinho mais nessa. Três horas eu vou fazer mais uma pausa, tá, pessoal? Provavelmente a pausa final. Tem alguma outra partida interessante aí que vocês queiram ver? Que esteja meio que indo para apuro? O que, é que vocês. Alguma recomendação aí? Cariaquim, né? Essa está interessante, realmente. Pézio aí, sou dando uma passadinha ali, dando uma olhadinha no tempo. justo querendo ver Shirov. Anand, Shirov, Anand, quem mais? Podem falar, botar aí seu jogador predileto aí. Que eu ainda não tenha mostrado de preferência, tá? Vou botando aqui no feed. Anand, vamos começar com a Anand. Anand contra Parligras, vamos ver como tá. Empatou já, é, pessoal que pergunta aqui. Anand não tá tendo um bom torneio, hein? Então, Anand e Parligras empatou. Aronian tá aqui nesse finalzinho. Boas chances de vitória. Quem mais? Vocês tinham falado mais aqui de Shirov, né? Vamos ver Shirov como tá. Caramba, tá jogando contra um cara chamado Mungutu, Mungutu. Ah, do Shirov tá boa, ajuste Do Shirov tá boa, hein Olha aqui essa posição Joga, uh, Fire on board Fogo no tabuleiro Sarim também, tem muita gente falando Sarim É. Tem algum moderador aqui esse, esse negócio do chat no modo lento É assim que fica mesmo Também eu recebo uma mensagem que o chat está no modo lento Não sei o que significa isso também pra... O Shirov tá destruindo aqui né o Shirov jogou uma Naidoth Vamos saber que o Shirov também vai de Nidoff. Minha defesa predileta. Tá completamente ganho a Shushira aqui, hein? Pra felicidade do Just. Que batalha foi Shirov contra a Caruana ontem, hein? Partida bem divertida. Erros para de lado a lado, mas... Foi bem divertida a partida aqui. Tá tudo caindo, né? A torre tá caindo, a dama também. Então, tipo, descoberto pode rolar aqui. Shirov tá ganho nessa partida aqui. Cariaquinho, vamos deixar cariaca um pouco é, não. Ganhar de jogador de 2.420 Pretas, meu caro Amigo, não é a coisa mais fácil não é, não, é, não é das obrigações Mais fáceis de se cumprir não, tá Nem mesmo pro Pro Shirov, Sarim, bora ver Sarim O que que tá rolando aqui Ah, agora eu entendi o objetivo do chat em modo lento. Vamos aprendendo. Não mudem então, por favor. Vamos ver Sarim. Leco Sarim. Não tem muita... É. Vamos ver desde o começo aqui só para só para eu ver a abertura. Vamos a Rui Lopes. Ah. Com D3. Ah. Nada muito estressante acontecendo. O ficou aqui. Passando. Passou um cavalinho. Ué, preto está ok aqui. Eu acho. que ele pode jogar B5 ou C5. Não, não é tão simples assim. Depende das rupturas. Em princípio. Não me parece nenhum fim de mundo para as pretas essa posição, não. Estão no lance 28. Então também tem perspectiva de apuro. 6 minutos para o Sarim. Tem que fazer 12 lances ainda. né Então. Beleza. Vamos deixar aqui cariaquinho agora. Apesar de que eles terminaram de sair do apuro de tempo nesse momento. Sim, entendi o objetivo do chat em modo lento. Realmente dou toda a razão agora. Certo. E essa aqui, hein? O que, é que tá rolando? Tá ganho o cariaquinho, imagina. Peãozinho disparou. Não tem muita... Não tô vendo muito o que o preto possa fazer aqui, né? Shirov, segue aqui, Anand... Bom, eu voto na gente deixar na do Sarim mesmo, que tá no, no apuro. Vamos... Deixa eu dar uma olhada aqui. Se ele tem outras que... Sheparinov e vamos dar uma olhada nessa aqui? E, Magma, e, e o Parham contra o vidit, Vamos ver essas duas o que está rolando. Opa! Shepa contra Vituga. Coro cantando nessa partida aqui. Bom, coisa tá feia pro Chepa aí, né? É o Sarim é um jogador muito forte, né? Mas esses para pro... ser campeão mundial é difícil dizer porque esses prodígios a gente avalia muito quando eles chegam lá no topo. Porque ele vai ser um, um jogador da elite, eu acho que é mais ou menos claro, mas quando, lá dentro é difícil. Todos esses da Elite foram prodígios um dia, né? Então é que lá o buraco é mais embaixo, realmente. Mas vai ser um dos melhores. Acho que vai ser um dos 10 melhores do mundo aí. Depois disso, não dá para afirmar nada, né? Nem o Calsen, quando apareceu, a gente podia afirmar que ele seria campeão mundial, né? De fato, teve uns, uns anos que o Calsen ficou ali. Aparentemente sem progredir muito, o pessoal achou que não ia ser isso tudo, né? Aí de repente ele explodiu de novo, né? Aronian ganhou, tá? Aqui a gente tá vendo... Max Shane contra... Outra Aronian ganhou aqui... Posição final da partida do Aronian é essa. Depois de G4. Abandonou aqui o Samuel Sevian. Provavelmente por conta de Bispo F8, inevitável aqui. E vou criar um tema de mate, né? Deve ter sido por isso que ele abandonou. Certo? Voltamos para Caru, Caruana. Ganguly empatou também. E. Segue aqui Caruana trabalhando cirurgicamente. se o Caruana ganhar essa partida com mais um trabalho longo e cirúrgico. Não sei, não, hein? Qual que é o rate do Caruana? 2.812. E aí, o que que vocês estão apostando nessa partida do Caru, hein? Max ganhou, é, Ah, tá, tá dois oitocentos e vinte no live. O Shane, tá é um jogador ultra talentoso, talvez uh, uh, o pessoal da nova geração não conheça tanto. O Mark Shane ele é um pouco mais novo que eu, deve ter sei lá uns três anos a menos que eu, talvez um pouco mais. Ele foi campeão mundial na categoria dele, então tipo já tinha uns caras muito fortes competindo com ele. Ele foi campeão mundial na categoria dele, era um menino prodígio também, né? Realmente muito forte. Mas aí é difícil progredir no xadrez. Ele chegou num, num estágio que ele não que era difícil, mas continua sendo muito forte, mesmo aí com outras atividades, ele sempre que ele joga, ele joga bem, né? Ele é tremendo jogador realmente. E aí, alguma sugestão, alguma partida extra aqui? Alguma... Acho que os apuros de tempo já meio que terminaram, né? Não tô. Não, ainda tem o, o Sarin, acho que tá no apuro de tempo. Ó, vamos ver o Sarin um pouco que tá no apuro, essa, tá? Essa tá bem no apuro. Vamos... Eu vou passar o apuro de tempo dessa partida e vou fazer um break, tá? Leco contra Sarim ah, esse B5 do Leco foi chato. Sarim tá com. Eles estão no lance 29, vai pro lance 30 agora. Leco, 8 minutos. Sarim, menos de 1 minuto. Já que a gente tá falando de meninos prodígios. É, vai dar uma sofridinha aqui o garotinho Sarim, hein? Torre Jeb 1, por exemplo. Não posso? Não posso? Passar uma peça aqui para pressão. Garotinho Sarim vai sofrer aqui, hein? Nas mãos do velho e bom Peter Leco. Jogou o torre B1, não é jogou a Torre B1. Eu sigo durante o torneio para desestressar. Eu gosto de seguir o conselho do Botvinnik e de tantos outros, né? Acho que uma atividade que desestressa muito é caminhada. Eu acho que é a melhor atividade para você fazer durante o torneio. Sinceramente, é a caminhada, porque quando você caminha você consegue pensar nas posições, não é? Não exige tanto esforço. Eu acho que é uma... longas caminhadas é algo bom para você fazer e espairecer durante o torneio a minha atividade predileta. Ainda mais porque eu já tô meio velho. Já não aguento outras atividades, como alguém que perguntou do futebol aqui. Eu, me... eu já me aposentei de partidas de futebol, mas eu gosto de acompanhar. É o meu esporte predileto, realmente mas não acompanhei a seleção essa seleção aí especialmente amistoso eu não curto olhar não meu time é o Sampaio Correa ano que vem estamos na série B esperaríamos ansiosamente o jogo contra o Vasco contra o Flu contra o Cruzeiro eu... Várias partidas boas para assistir no Castelão. Vai ser bem divertido, com certeza. E talvez a Chape também, né? Não sei se o Derley tá por aí. Mas, Derlei se você tiver por aí e... Você vier cobrir a partida da Chape aqui no Castelão, ano que vem a gente vai... Sai para tomar uma juntos depois. Celebrar aí que o melhor vença. bispo C7 jogou o Sara. Pena que a gente não tem não tem não tem câmera do Sarina. Né? Pra a gente acompanhar aqui. É, vamos acompanhar esse apuro aqui então, tá? E aí pausa, merecida pausa. É, viu? Pra quem falou do São Bento aí, um dos meus campeonatos prediletos é a série B do Campeonato Brasileiro. Que ainda tá aquele. Ainda é um mix de profissionalismo com um pouquinho de várzea. Acho que dá um saborzinho especial, né? Eu sou viciadaço no jogo da série B. Tem muita, muitas vezes tá passando o jogo da série B e eu prefiro olhar o jogo da série B do que da série A, né? A série B do brasileirão eu acompanho bastante. Bom, isso dito, vamos tentar voltar para o chess. Que que vai jogar então, o Leco? O Leco tem várias alternativas aqui. A posição é muito chata para o Sarina. Né? Por exemplo, B tomar C6 seguido de dama D5, já é suculento. Não é? B tomar A6, pode ser, mas por exemplo, esse aqui, ó. Já é uma, uma alternativa suculenta. Se bem que ele pode jogar aqui cavalo D8, né? Segurando um pouco. Ainda continua triste a posição aqui, né? Bem difícil a posição do, do Sarinha. Ah, o Leco jogou o cavalo H4. Malandro, hein? Sarin tá sofrendo mais do que o moto quando joga com sampai, hein? Se é que isso é possível, né? Meu Deus. Haja sofrimento aqui, hein? Caramba. Sim, Gabriel, você que tá falando do confiança, eu fui no jogo Sampaio e. Não, Sampaio e confiança eu não fui. Sampaio que eliminou confiança do campeonato, né? Eu fui em Sampaio e. São José, quando o Sampaio se classificou, e fui na final contra o Náutico também. Tô, no... Tô levando meu filho no estádio, já tava tá viciadaço nos jogos do Sampaio. Desde cedo aprendendo coisa boa, né? se eu lance B6 era possível, mas deixaria a posição muito fechada, né? O que o Leco fez foi bem interessante, passando o cavalo para F5, ele está dando um verdadeiro amasso estratégico no, no velho Sara, né? 20 segundos para o Sara lance 33. Bora ver se Deus é indiano ou não, né? Porque se não for, acho difícil salvar essa posição aqui. Uou, cavalo D4! Hum, aquele lance aqui pra criar a velha confusão, né? Bispo aqui, tentando uma. Uma pressãozinha. Mais nada, bala. Peter Lico. Jogou B, toma 6. E contra a Dama toma A6. O que, que ele vai mandar aí? Ah, dama tomar 6 não pode, é um pouco impreciso. Dama A8 ele vai jogar, é, tá na, naquele último suspiro antes da morte, sabe? Meio mórbido, na verdade, isso, mas é isso que tá rolando. Torre B7 aqui, já tem, já é possível também, né? Não, aí é torre B7, cavalo F5, né? Bispo toma D4, seguido de torre B7, é, é bem candidato. Tá ferradaço aqui o nosso amigo. Ah, jogou a torre B7. Pensei que ele fosse tomar em D4 primeiro. É, sara Vai ter que comer um pouquinho de feijão com arroz nesse né, lance. Foi cruel. A cavalo F5. É, vai ter que jogar a Cavalo F5 mesmo, né? A minha opinião, mais. f cinco claro, Bom, é, F5, imagino. Pensando o Leco aí. Será que ele quer jogar torre e toma C7? Cavalo toma E3, F toma E3. Pode ser também. Será que ele quer jogar torre C7, cavalo é 3 e agora F é 3? Também parece bom isso aqui, né? Botar o peão em A7 depois. Não, o jogo é por F5 mesmo. E agora é 4. Bom, hum. Bom, dama D5 agora. Vai dar uma B5, jogou. Nossa, totalmente perdido, né? Olha o que tá vindo depois. Em algum momento pode rolar aí. É. Tá nas últimas o Sarinha, hein? Lamento aí pros fãs dele. Mas é, essa aqui... Foi pro Vinagre já, hein? Grande leco. Bela demonstração. Chirov ganhou. Kareakim segue jogando. Shepa contra... Virtual golfe, então um finalzinho de bispo de cores opostas, interessante também. Vamos dar uma c 6 agora. O que é que vai apresentar o nosso amigo Sara? Dama D7, Dama C6, Dama D7. O arremate aqui é, pelo gosto, é no gosto do freguês, hein? Dama D7, nada mal aqui, né? Nossa senhora. É, normalmente tem câmeras. André, acho que são as cinco primeiras mesas, alguma coisa assim. E aí tem duas câmeras que lá da, da do evento que eles ficam mudando. E tem duas câmeras do salão de jogos. Mas basicamente das mesas ali são as cinco primeiras. E eu acho que, acho que o Calsen sempre tem câmera para ele, né? Vou até mudar essa câmera aqui, por sinal, né? É, deu uma D7, o Sarinha abandonou, tá? Ganhou o Leco aqui, então, essa partida. E agora, uh, bom. Vamos acompanhar agora Cari Caruana, principalmente, a, a partida de maior rating da rodada. O Caruana acabou de jogar B4, a gente vai ter aí bastante emoção ainda nessa partida. Então, pessoal, eu vou fazer um pequeno break, tá? E nós retomamos na volta para parte final dessa transmissão, beleza? Preparem-se para a musiquinha aqui. Um, dois, três e até daqui a pouquinho. Voltamos. Bora lá. O nome da música é Celtic Ballad. Não sei quem é o autor dessa bela música. Mas. Esse é o nome que eu tenho aqui. Bom, vamos ver onde estávamos aqui. Vamos na reta final da nossa transmissão. Caru, Caruana apertando. Ou não? Wang Hao tem a opção agora de tomar em A4, né? Não parece bom isso, ele vai jogar cavalo toma C6 e tá armando um tema de mate ali daqui a pouco. Como que é aqui? Tomou. Torre tomar 4. O que, que tá rolando agora aqui, meu povo? Se cavalo tomar tá C6, torre a 3, imagino. Cavale, cinco, check, ref, seis, né? Que cavalo é 5 cheque, Ref6, né? O que vai jogar a Karu agora? Pergunta do Inarkev Eu joguei contra o Inarkyev um match aí. Eu eliminei ele em 2013 na Copa do Mundo. Foi disputado em Tronson, na Noruega. É um jogador muito forte, já foi campeão europeu, foi aluno do Dvoretsky durante muitos anos. Então um jogador muito forte, mas aqui é como na Rússia tem tanto jogador forte, né? Ele acaba sendo mais um, mas é um super jogador, com certeza. Bem interessante agora. Cavalo C6, torre A3. Eu acho que cavalo C6 perde, né? Porque torre A3 não tem lance aqui. Se torre C1, você perde para torre toma. Ah, não. Perdão. Pode jogar torre C1 aqui, né, mas Eu ia falar, eu ia falar torre toma C6, torre toma C6, cavalo toma D4, mas é... não pode o cavalo tomar D4, o rei tá em G6, né? Mas pode ter algum outro lance aqui, né? É, talvez seja essa a ideia do do caru ah, então deve ser isso que ele tá tramando né Já... Realmente, pessoal, na quarta. Na, qua, Cariaquim ganhou, tá? Cariaquim já ganhou aquela partida. É incrível como na quarta hora de transmissão. Ah, exatamente quarta hora. A transmissão começou às 11. A gente tá indo agora para três horas. A quarta hora já, você já começa a ficar lento, já é mais difícil com... É, é... Conseguir dar sugestões aqui, tudo fica mais difícil. Imagina quando você está jogando, no máximo estresse, né? Realmente, esse é um dos momentos críticos da partida. Se você conseguir ficar em pé, quer dizer, calcular bem na quarta hora, você tem uma certa vantagem. Coisa que para mim já está difícil aqui. Bom, tem que ver o que ele joga agora, F5, talvez. para E aí o branco tem cavalo B4 para tomar em D5 também. Não. Acho que é por aí, né? Vamos ver aqui. Ah, cavalo? Hã? Não, fizeram. Cometeram algum erro aqui na transmissão, né? Cavalo toma D5, botaram na transmissão. Tem algum erro na transmissão aqui, né? Ah, cavalo toma C6, arrumaram, né? Isso, cavalo toma C6 jogado. Se torre A3, torre C1. Essa é a ideia do Wang Wang. What else? Pode tentar um F6 ou agora ou, da, ou depois de a 3 para poder libertar esse rei e evitar que a bala é né? 5. Seria uma opção. Partida do Shepa contra o Nikita. Tá no final de bicho de cores opostas, né? Não, o Fabiano Caruana ele é americano, tá? Realmente ele é americano. Ele nasce, ele obviamente tem ascendência italiana, mas ele nasceu nos Estados Unidos e ele mesmo já disse que se considera mais. Ele, por exemplo, quando ele jogou pela equipe da Itália na Olimpíada, mas ele nem falava italiano direito, né? Então ele sempre foi muito mais americano do que italiano, tá? Mas, obviamente, a ascendência dele é italiana, né? Xepa Nikita, a gente tem um final teórico interessante aqui, né? Dois peões a mais pro Nikita, mas eu acho que esse é um final de empate. Muito provavelmente. Quer dizer, não sei, teria que calcular. São dois peões a mais, né? Mas o branco vai tentar fazer um bloco com bispo em D3, peão em B3 e rei em F3. E... Sei lá, eu acredito que vai ser empate isso aqui. Mas não posso afirmar ainda nesse momento. Tem chances ainda aqui com o rei vindo para B4. Tem que ver. São dois peões, mas... Eu sei que sem se fosse só o peão de F e o peão de D a mais, aí seria um final de empate. Com esses peões a mais aqui, aí complicou um pouco, né? Difícil avaliar. Juste que gosta do Caruana, porque o Caruana tirou uma fotinha com ele, né, Juste? Tô sabendo. Não, na, na outra partida era o lance das pretas, ainda e aqui, hein, galera, que que, que acontece nessa posição? Ai, ai. tem seus perigos aqui ainda para o nosso amigo wang hao pode ser que ele perca a invencibilidade dele contra o karuana hoje. Torre A3. Vamos lá, torre C1. E agora precisamos é, preparar alguma, algum outro jogo aqui. Né? O branco quer jogar Rei E3, reforçando esse peão, e depois cavalo B4 para tomar em D5. Esse seria o plano das brancas. Então, como que o. Não é fácil encontrar um lance bom para as pretas aqui, hein? Talvez F6 mesmo, como eu estava dizendo, para tirar, liberar esse, Ameaça o 8 então, a C6, aí o branco joga Re3, re defendendo o peão de D. E o preto pode ter um probleminha aqui. Quer dizer, também não sei. Aí eu acho que o melhor para as pretas é voltar essa torre para oito acho que um lance como cavalo F4 agora levaria mate aqui. Cavalo F5, cheque. Esse mate, mas... E depois torre H1. Com problemas, mas... Talvez agora um torre A8 mesmo. Pra botar o cavalo em F4, passar a torre pra E8. Alguma coisa assim, né? Acho que essa seria uma continuação bem lógica, com a ideia de Torre 8 e cavalo F4 aqui. E o preto fica numa posição aceitável, né? Vamos ver o que, que eles vão jogar aqui. Vamos ver as outras partes. Deixa eu dar uma olhada aqui no. Pra ver se tem alguma outra partida interessante rolando. olhar aqui no aplicativo. Uhum. Temos alguns sinaizinhos rolando. nada muito assim emocionante Gelfand trabalhando mais uma vitória aqui contra o Adli. claro vantagem para o Gelfand Lenderman Kamsky, que tudo está rolando aqui finalzinho de Torres é nada muito Emocionante aqui rolando Wang Hao segue pensando Bom, bora pegar as outras partidas aqui Pra gente dar uma variada, vai Vai lá Parham contra Vidic O que que tá rolando nessa? O Angral, peraí, que o jogou aqui. É, jogou F6 direto. Antes de torre A3. Então... É, pode ser mais preciso, porque se torre A3, como eu estava falando antes, em vez de Torre C1, eu posso começar com o cavalo E6 e agora a torre C1, né? Era uma opção que eu tinha aqui coisa que ele evitou agora com F6 direto. Segurando tudo aqui primeiro. Bom, vamos aqui então, dependeu uma passadinha para Han contra Vidit, então, Re6 é jogado. Bispo D6. para próximo da vitória aqui com o avanço desses peões. Será que consegue escapar aí? P6, A4, A5 vindo. Acho que tá ganho o branco aqui. Macchain pegar umas partidas a mais aqui. Hum, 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 hum. Vamos ver aqui de novo quais partidas estão boas. Xiong, vamos ver Xiong, menino prodígio. Xiong contra Kobian, acabaram de sair do apuro. Menino Xiong está apertando bastante o Kobian aqui. Peças todas para trás. Passividade, mais espaço para as brancas. Boa vantagem para o Xiong. Nessa posição, acredito eu. Dificilmente vai escapar aqui. O Acoba. Não confundir Acobian com Acobian. São duas pessoas diferentes. Ah, empatou! Pelo que está aqui no resultado. Então esqueçam tudo que eu falei. Tá me parecendo boa a posição das brancas, mas, pelo visto, não tanto. Segue esse finalzinho então, Shepa Vichugov. Uma boa chance de empate. Bispo de cores opostas. Se não tivesse os peões de A e C e o de A e B, seria empate total com a presença desses dois peões, tem alguma chance ainda. Mas eu acredito mais em empate aqui também. E essa aqui aparentemente o branco vai ganhar do Parham. Porque os peões estão chegando mais rápido aqui, a4 a5 etc. E o preto não tá não tá a tempo aqui, né? Então, Parham, uma das promessas do Irã Provavelmente vai ganhar essa partida. E voltamos aqui pro Caru. E segue pensando. No Campeonato Paulista de Rápidos, Milos vs Iago e Kint vs Matsura. Quem ganhou ontem o Campeonato de Blitz, hein? Quem tem, alguém tem notícia aí? Quem foi o campeão Blitz do Paulista? É, botaram o copo numa lugar... <laughs> Bem lembrado o copo, tá aqui... Meu Deus, vamos tirar dessa câmera aqui, pelo amor de Deus. Vou botar nessa aqui, vai. Iago ganhou, é? Né? Léo Vivaldo, sempre um prazer. E Milos ficou em que lugar? Milos jogou o torneio? Grande, Emilio. Se alguém puder me atualizar, alguém que esteve por lá. Caramba, esse ritmo é bem. Realmente, esse ritmo. É bem lento. Quando a gente passa dos controles. A... Quando todas as partidas num campeonato aberto, normalmente aqui no Brasil, já terminaram. Ainda tem tempo pra caramba para eles jogarem aqui. Ah, terceiro lugar, gemelos. Sempre com sua classe habitual. E nos rápidos, quem está liderando aí? Puder, pessoal, atualizar? Ó, pessoal, já que eu tô, a gente está acompanhando essa, deixar a câmera um pouco na do Vidit, que é a outra partida interessante, tá? Só para a gente ver, porque eu estou achando que ele vai perder essa partida aqui. Vamos acompanhar também um pouco o Viditch aqui. Vamos ver se ele encontra. Quando ele mandar lance, eu quero ir para a partida dele um pouco. Aí eu vou deixar essa um pouquinho aparecendo, tá? Enquanto o Caru pensa após F6. Tem tempo para caramba aqui. Eles estão no lance 43, tem que fazer o controle no lance 60. Bom, vamos pensar um pouco aqui. Deixar de preguiça. E pensar como jogar de, preto, de brancas aqui. Uma variante que eu tava analisando antes era. Ah não, era outra linha com a torre. Era Re3, eu acho, que eu tinha analisado na outra posição, né? Para defender o peão de D4. Ainda acho que seja um lance bem natural aqui. Re3 Re também. O que mais? cavalo B4 aqui, torre A3, né? Hum. Deixa eu ver essa linha aqui. Cavalo B4 agora, pra gente dar uma olhada. Torre A3. Ameaça aqui. Cavalo toma D5. Torre Daniel 7. Agora, é, torre D6, que eu queria jogar Cavalo toma D4, cheque, rei E4 Torre toma D6, e C toma D6, e de repente Transparece, que deu tudo errado para as pretas aqui né Então alguma coisa eu fiz errado aqui, como é que é isso então? Cavalo B4, eu tô sugerindo aqui. Quem joga, faz lance de pretas aí. Galera do cálculo aí. O que, que vocês jogam nessa posição? Cavalé F4 Pode ser, realmente É, esse é melhor Esse peão de C ainda posso pode te dar um, um. Pode dar um caldinho isso aqui, não pode? não? Tipo, Torre A6. Ou Torre A1. Tem que ver se essa posição ainda não dá um caldinho. C, próprio C6 aqui. Pra jogar torre B7. Não, C6 aí tem torre A3, né? Mas. É, tem algumas chances o branco ainda aqui, mas. Não sei se torre A6 ou Torre A1 aqui. Esse aqui, tirar essa torre de, de A4 antes que ela venha para A3, que me incomoda um pouco. E tentar jogar o peão de C, né? Seria uma tentativa para as brancas aqui. Um lance bem natural, cavalo B4, realmente. Né? Quintiliano na, na frente. Grande treinador da academia, hein? Quem quiser se inscrever na academia, tem aí entra lá no site rafaelleitão.com e você tem aulas. Um dos, uma das aulas que a gente tem direto é do Quintiliano. Normalmente aos sábados. Então, é um dos professores da academia. Grande quinte. Ah, perdão, acabei mudando. É, continua a posição do. Vidit é, contra o Parham, continua na mesma, né? Os peões aqui aparentemente vão disparar de forma decisiva. Bom, pessoal, estão aí meio parado, carona pensando ainda, bem tranquilo. Vou fazer mais uma pequena pausa aqui. E voltamos em uns 5 minutos aproximadamente, tá? A gente já volta aí. Lá vem musiquinha. E aí, galera, tô de volta para a reta finalíssima da transmissão. Então, vamos ver o que tá rolando aqui. Parece que tivemos vitória do Gemilos contra o Iago agora, é isso? Milos sempre firme. Ah, o Parhan ganhou mesmo aquela partida. Que a gente estava acompanhando, vamos ver o finalzinho H5, B6, H4, A4, E5, V. E aí já, é, já era. Beleza. Icaru caruana. Ah, RE3, torre A3, transpondo mais ou menos para aquela linha que a gente estava vendo. Torre então, C1, exatamente a linha que eu estava vendo ali com vocês antes, né? E aí eu tinha sugerido Torre A8 Não sei se é isso que vai jogar O nosso digníssimo é, Wang Hao Mas era o lance Que eu tinha sugerido Naquela minha análise, né? Certo? Vamos ver está funcionando tudo aqui Ah, beleza Beleza. Então, estão seguindo as minhas análises aqui. Agora vamos ver se é Torre A8 mesmo do Wanga. Ou se vai ter um outro lance aqui. Jogou! Tá jogando bem o Wanga. Mandou o Torre A8 as suggested. E agora tá pronto para... Botar um cavalinho em F4, passar a torre para E8 e tá aí na luta, né? É, acho que essa partida favor... Fa... favoritismo é terminar num empate aqui, né? É, que me parece aqui. Caramba, tem tenho... um monte de gente elogia a musiquinha do Chess.com e um monte de gente critica, né? O nome da música é Celtic Ballad, não sei da onde eles tiraram. Tem gente que gosta, tem gente que tá provocando uma divisão aí de entre elogios e críticas. Vocês não estão me escutando aqui? Hum. Não, acho que sim. Tá, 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 me escutando. Tá tudo ok aí? Ah, beleza. Foi mal. Pensei que tava com algum problemita aqui, mas pelo visto está. Ah, vocês não estavam me escutando antes. Aqui para mim tá normal, aparentemente. Eu percebi que o chat tava meio paradão aqui, mas. Agora parece que tá ok, né? Beleza. Bom, essa variante aí então eu tinha mostrado nas minhas análises anteriores como uma possível sequência da partida do Wang Hao contra o Karu. E a minha impressão é que. as pretas na luta aqui. Eu, eu, eu diria que o, o... O preto tá... A posição tá equilibrada para mim aqui. Apesar da, da... do peão passado em C5 e... O cavalo em G7 um pouco fora de jogo. Eu acho que o preto tá com atividade aqui. Porque a torre pode ir para E8, o cavalo volta para F4, enfim. Então tem... Tem boas chances de conseguir se ativar aqui, né? Então, vamos ver o que vai jogar o Caru agora. O que vocês acham que o Caru vai mandar nessa posição aqui, galera? Eu de brancas gostaria de conseguir trocar as torres de alguma maneira, mas se eu jogar a torre A1. Ah, e o, o preto pode passar a torre para H8 também, né? Pode passar a torre para E8, ou pra torre. H8. Aqui está funcionando. Ó, eu estou fazendo um teste olhando no meu computador também. E para mim funciona normal aqui, tá? Sugiro recarregarem aqui. Vou mandar uma mensagem aqui, beleza. Não, F5 não é que seja né, muito ruim. O problema é que F5 é perigoso, que você deixa a casa e 5 para o cavalo das brancas. Enquanto pelo menos o cavalo estiver em C6, esse é um lance que você tem que tomar cuidado. Mas aqui tem torre E8 e torre H8 principalmente vindo. E esse sim é um lance muito chato se ele entrar, né? Por isso, não sei, a posição está bem interessante aqui para o... Pro... Wang Hao, provavelmente, depois desse Torre A8, viu? Será que o Wang Hao pode estar tá melhor aqui de pretas? O que, que vocês acham? Como que vocês avaliam essa posição? Parece que tem gente que está com problemas aí na transmissão. Mas... Aqui tá normal. Torre B8 é possível, sim, mas aí. Torre toma B8, cavalo toma B8 e F5, né? Se torre B8 aqui, torre toma, cavalo toma, e agora sim a gente, a gente pode começar com F5. É, aqui o preview, para quem tinha falado do F5, esse é um caso que o F5 encaixaria bem para as pretas, né? é, homem de folga, o homem martelo domingo não pode martelar aqui, infelizmente mas para quem tá com saudades dele não se preocupe que amanhã ele estará firme e forte depois de um final de semana descansado, vai torcer pro Mengão agora tomando uma breja bem, né, bem alimentado, ele vai voltar mais furioso do que nunca a partir de amanhã fiquem tranquilos ah, beleza Will, que você está de volta Fica a dica aí para todo mundo, tá? Quem tiver com problemas, se alguém tiver a escrever aí, alguém por favor, coloque a solução pra eles, porque para mim aqui aparece normal, tá? Eu percebi que você estava meio quieto no chat uma hora aqui. Eu achei que podia estar estranho. Alguma coisa tá estranha? Essa é uma das últimas partidas aqui. Essa partida ainda vai longe, hein? A gente tá no lance 45 ainda, tem meia hora o Caruana, meia hora também pro nosso amigo. É... Como, é que Como é que chama ele aqui? Wang. Pessoal, eu vou fazer então, agora que tá todo mundo me escutando bem, eu vou lançar a pergunta. Será que o preto não tá melhor nessa posição? Porque se eu jogar torre H8 e entrar com a torre por aqui, eu posso ficar melhor de pretas, hein? Tem alguém aí que preferiria estar de pretas nessa posição? Tudo bem que o Caruana tem essa legião de fãs, mas o Wang Hao joga bem também. Alguém aí prefere as pretas nessa posição? Bora fazer uma votação aqui. Chegar essa parte final. Já tomei meio né, com preguiça de ficar analisando linhas. <laughs> bora, bora. Fazer uma, uma enquetezinha pra dar uma animada Porque não sei se, se... Eu acho especialmente se essa torre entrar em H8 Começa a complicar pra ele aqui A posição não tá fácil não Bem dividido aqui o chat, né? Quem prefere de brancos, quem prefere pretos. No começo eu tava preferindo a, a, as. as brancas, mas agora não sei não. Já tô começando a ficar feliz de pretos. Se o Justo quer esconder o rei em B3, mas eu vou torre H8, eu vou atrás desse peão de G aí também, hein, Justo. sei não, hein? Mas é o Caru Caruana, né? É, ele pode jogar a torre H1, mas aí eu vou com a torre pra E8 nesse caso, né? E depois... Te incomodo de outro jeito aí também, né? Então não resolve totalmente os problemas. Mas torre H1 é aí, outro... É. Pode ser, mas... Definitivamente não é simples aqui essa posição. Jogou torre A1. Eu tinha pensado nesse lance, mas se torre H8 agora... Grande, caro. Torre A1. Ah, eu tinha pensado. Agora a Torre H8. Será que ele quer. O que, que ele quer fazer agora? Ah, empataram. Ofereceu empate o Karu. Pelo Imagina, né? Pela câmera eles empataram, pessoal. Muito forte o Wang Hao também. sei, acho que daria pro. O Wang Hao podia jogar ainda um pouco aqui, eu acho, hein. Mas. Tablitas. Bora ver o que, que sobrou de partida aqui, então. É, posição bem confusa Se, se nem o, o, Ang, o Pelo visto, nem o, Car, o Caruana e o Wang Hao Estão sabendo avaliar direito, que dirá eu, né? Então vocês vão me perdoar aí, tá? Sheparinov Vitiu, Vitugov Segue o Vitugov tentando apertar esse finalzinho Com ótimas chances De tablas que mais nós temos aqui? Vou pegar, vou ver pelo aplicativo para ver que partida eu deixo aqui rolando. Nessa parte final, hein? Deixa eu ver aqui. Vou que vai ganhar do meu Cumian. Matlakov e Lupulesco está num finalzinho. Amin. Gelfand tá dando uma aulinha, bora ver Gelfand, bora ver Gelfand galera Acho que Gelfand tá ju é justo né Ninguém vai me criticar por botar uma partida do Gelfand, imagina né, pelo menos Ninguém da minha geração Então, Gelfand contra Adli Bora ver o que tá rolando aqui Boa tarde, Arildo Vou escolher uma webcam aqui pra gente. Deixar aqui na página de resultados também. Pra vocês verem o que está que rolando aí nas partidas, tá? E vou ver se tem alguma câmera legal para a gente deixar aqui. Mas eu tô achando que a gente já não tem muitas câmeras eh, boas rolando aqui, não, viu? Vou deixar aqui na, na de resultados. Deixa eu ver até como foram os resultados aqui. Nós tivemos então empate. Caruana Wang Hao. Empate. Alexeyenko Grishuk. Parhan ganhou do Vidit, Sargsyan Tablas. Max ganhou. Carlsen totalmente perdido. Empatou. Ganguly Yuan, -Yuan, -Yuan Yangi. Empataram. Kariakin puxou. E Aronian puxou. Lenderman tá amassando o Camus, que segundo o justo, mas vamos ver aqui então Gelfand. Que tá amassando também o Adli, jogador do Egito. Tá dando maulita aqui, grátis. Que vai jogar o, o Gelf aqui. Rei G4 parece um bom candidato, né? Pra jogar F5, jogar alguma coisa aqui. Bom. Está ameaçando a torre tomar F4, o preto, né? Para joga firme também. Não, a gente não tem uma. Daniel, não, não temos uma tela da classificação especificamente. Mas os líderes continuam sendo. Caruana, né? É, o Wang Hao, o Mac Shane chegou. Tem mais alguém com 4,5 aí, pessoal? É, 3, é, peraí, a gente tá na quarta, né? Tem mais alguém com 3,5. Tem que ver aí se o pessoal que ganhou. Se o Parham, É bem possível que o Parhan esteja com 3,5 também, né? É, o Parham também. Então são esses quatro aí. <laughs> Bom, então vamos ver essa posição. Tô então f4 preto ameaça. é rei g 4 é o lance mais natural para as brancas aqui né esse seria o mais o mais o lance mais natural de todos na minha opinião agora se é o melhor eu já não sei essa altura do campeonato poderia jogar torre c 6 também torre tom f 4 torre tom e e6. Rei hey, G4 é um candidato, Torre C6 é um outro candidato. Vou botar uns candidatinhos aqui. Também é interessante esse lance. Tipo Torre C6, Torre toma F4, Torre toma E6, ameaçando mate. E agora tipo Torre F6 aqui, né? Evitando o matoso. Tentando escapar aí com Tablas. Mas ainda prefiro o rei G4 aqui. O que, que você jogaria aí? É, se tiver vitória na partida do Nikita contra... Shepa também, né? Tem que ver se ele vai conseguir ganhar esse finalzinho aí. Gata Kamsky. Vou botar Kamsky para vocês. Essa parte final vamos, vamos realmente dar uma passeada um pouco mais aqui. Kamsky. Tá aqui. que sofrendo mais que o um moto contra o Sampaio. hein? Três peões a menos, mais um é dobrado. Mas está aqui. Aquele sofrimento gostoso para ele também. Hein? Família chegando esse a porta está trancada Aqui, que meu filho quando entra Ele já normalmente tenta Abrir o escritório Se um dia meu filho abrir o escritório Eu vou botar ele na live aqui também tá Imagino que seja tão horrível O máximo que pode acontecer Ele destruir alguma coisa aqui, o microfone Vai ser tão ruim também Bom, imagino que o Campos que vai perder essa posição aqui, né? Não vejo muita esperança para ele. Pessoal, temos novidade aí do Paulista de rápidas. Como que está a classificação aí? Cavalo c8, por exemplo, aqui, né? forte, não, galera? Para disparar esse peão aqui, aí tô em c7. A seis. E eu acho que tá dançando aqui, né? Cavalo C oito parece bem interessante aqui pro Lenderman. melos e quinte jogando nesse momento. Beleza. Tá na sexta rodada, é isso? Cavalo C8 parece bom aqui, né? Aqui de novo, como é que salva? Aqui que, que é? Qual é essa linha? Isso é assim, joga o que aqui? Não é matemático isso. Acho que esse ganha. Até onde eu tô vendo, cavalo C8 com a ideia de jogar A6. Vai ganhar. Jogou Bispo H1. Realmente, isso eu não entendi. Porque a minha ideia era cavalo C8, torce C7, A6. Não tô vendo muito o que jogar aqui. Ah, Bispo F3, talvez. Mas eu tomo e vou corar o peão ali depois. E citou esse 8 a 7, não entendi bem, mas. Bispo H1, com a ideia de cavalo C8 e depois avançar. Também é interessante. Certo? Deixa eu dar um oi aqui pro meu filho que acabou de chegar. Eu espero o cavalo C8 aqui, tá? Vou dar um oi pro meu filho que acabou de chegar. e Eu venho aqui, eu volto para encerrarmos a transmissão com um pouquinho mais de Tá? Já volto aqui, pessoal. Vou só dar um oi pra rapaziada aqui. Volta galera, bora agora até o final aqui, mais alguns minutos e aí depois encerramos a transmissão. É, e agora que vai jogar aqui nosso amigo gata, se jogar cavalo C8 aqui pessoal. Já era uma coisa que eu queria fazer no lance anterior. Aí torre D7 check agora, né? Beleza. Vai não ser tão simples assim. Não entendi muito bem esse bis pagar um aí, mas tudo bem. Bom, pessoal, posso fazer uma bondade com vocês Tá, vou fazer uma bondade Com vocês, vou, pra amanhã Eu vou fazer um upload De uma outra música, tá Eu vou pessoalmente escutar todas as Músicas que me, de me deixaram disponíveis Aqui para transmissão E Vou botar Vocês falam tanto dessa música que eu tô curioso Aí eu vou ver se eu escolho uma musiquinha Pessoalmente para vocês Fiquem tranquilos, amanhã teremos Musiquinha nova Botar um Rock'n'Roll logo. um sertanejo. Quem, quem... Sertanejão, axé. Vamos pensar numa música aí pra amanhã. Bora ver Gelfand aqui. Opa! Ah, Gelfand jogou RG4 naquela posição. RG6, Cavalo H8, RH7, 2C6. Gelfand. Nosso amigo, é... Nosso amigo Adli tá cada vez mais no bico do corvo aqui, né? Essa aqui é a verdade. Bom, estamos nos últimos instantes dessa partida aqui, realmente do Adler. Não tem muito o que fazer aqui, tá? Perdido, né? Torre B6, talvez. Mas aí eu troco as torres. Cavalo é F7. E aí perde, né? Vamos ver se tem alguma outra partida legal aí pra gente acompanhar também. Fico procurando aqui uma interessante pra gente. Shepa, Vichugov, segue a batalha. cheque não. Essa aqui não. Amin Blue Ball. Miguel hum. É, não tem mais tantas partidas rolando, né? Interessantes assim, não tem tanta coisa rolando. Deixa eu ver essa do aminha aqui. Deixa eu ver se é essa do Amin pode ser interessante. Vamos dar uma olhada nessa aqui, nesse finalzito. Joga as pretas. O que que tá rolando aqui? Bom, cavalo F6, se eu quiser. Bom, o branco não ameaça nada também. É, o preto tá pensando se dá para ganhar essa posição aqui, né? Bluebaum, que é o jogador que só joga a francesa. Tirem suas próprias conclusões. Outro lance é cavalo E3 aqui, cavalo E3, F6, G2, bispo toma cavalo toma F7, cavalo não, aí, esse aqui não ganha? É matemático? Cavalo é 3. F6, G2. Bispo toma. Cavalo toma. F7, cavalo. F4. Rei G7, cavalo é 6. Rei G8, Rei D4. E abandono. Certo? Furei alguma coisa aqui, pessoal? O cavalo é três ganha matemático. Matemáticos de plantão aí, cavalo é três, então não é bruto. Então... Aparentemente o lance cavaleiro 3 é destruidor aqui, né? Bom, jogou. Quando o chat fica muito parado aqui. Ah! Ufa! Quando o chat fica muito parado, eu já tô. Eu já começa a ficar tenso se tá de novo com algum problema na transmissão aí pra vocês. Mas pelo visto está tudo certo, né? Olha, é 3 ganha então. É, então nosso amigo Bassen a mim, o doutor do xadrez vai perder, hein? Achava que ele tava bem antes. Não entendi o que aconteceu nessa. Vamos voltar para Galfan. Ah, Pera aí, Lenderman contra Kamsky. Finalmente o Lenderman mandou um cavalo para C8. E parece que Gatita Kamsky tá nas últimas aqui, né? É, como que vai perder também. É, já era. pião vai disparar. As partidas estão meio se definindo, hein, pessoal? Acho que já já eu vou ter que encerrar essa transmissão aqui. Esperar um pouco do Gelfand, talvez. que mais a gente tem assim? Essa aqui vai longe, né? Esse finalzinho aqui. O doutor Amin tá fazendo uns últimos lances por Osmose aqui. Vai abandonar já já. E Gelfand, eu acho que também. O adversário dele tá nas últimas aqui, né? Não temos muitas posições interessantes aqui, acho, né? Bom, pessoal, eu vou me preparando aqui para encerrar. Alguém tem alguma pergunta interessante? Quer saber de algum caos, alguma coisa? Porque na transmissão mesmo aparentemente, já tudo meio que definido aí, né? Então, nada muito emocionante rolando para a gente transmitir. Só um pequeno recap do que aconteceu hoje. Então, o Carlsen teve que suar sangue para conseguir empatar contra o Kovalev, que ficou bem é, chateado depois que terminou a partida. Ele estava completamente ganho. Caruana e Wang Hao jogaram uma Petroff, uma partida equilibrada, acredito, desde o começo. E o Caruana não conseguiu ganhar do Wang Hao, então. O Wang Hao que tem um, um score muito bom contra o Caruana. E no mais, vitória do McShane, que se junta aos líderes. E também, quem mais? Está aí com os líderes. O Parham, jogador do Irã, também tá na briga. A gente vai ter partidas bem interessantes para amanhã. Vamos só ver aqui como termina essa do Gelfand a pedidos. É, tá caindo o peão de E6. O preto não tem muito lance aqui. Essa é a verdade, né? Então, ele vai ter que jogar provavelmente torre B6. E as brancas aqui tem algumas opções. Mas, por exemplo, simplesmente torre toma, pispo toma e cavalo F7. Esse final já é completamente ganho para as brancas, tá? Se é que não vai ter coisa melhor. Certo? Então... É... Acho que é isso mesmo. E já faz sentido para a gente terminar agora. Não tem nenhuma das super partidas rolando. Muito obrigado, então, a todos que participaram. Amanhã eu convido vocês novamente para transmitirem comigo. Hoje foi mais tranquilo, sem muitos problemas técnicos, né? Então, amanhã, a partir de 11 horas da manhã, nós continuamos. É, eu, vocês e amanhã temos novamente o nosso convidado, Homem Martelo que vai aparecer aí a partir das 11 da manhã com certeza, martelando nas jogadas críticas. Então, valeu, pessoal. Grande abraço e a gente se vê amanhã. Vou ver o futebol agora. Valeu, tchau, tchau.